She's been used to We were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. Mm, I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I I can buy myself. The roses that you lay, no remorse, no regret. I forgive every word you say. Ooh, I didn't wanna leave, baby. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered. it Boa noite, pessoal. Tudo bem? Estão me ouvindo? Vou colocar aqui o YouTube. Tudo bem? Cadê o povo do YouTube? Boa noite, meu povo. Sejam bem-vindos. É mais um dia de treinamento, né? Cadê o povo que fica com essas câmeras fechadas? Eu espero que vocês não estejam enchendo a barriga de arroz, feijão... <laughs> A gente, quando pega para abrir a câmera, os empresários tá tudo comendo, tudo é assim? <laughs> comendo arroz, feijão, isso quando não é pão. Porque quando não abre os vídeos, é o povo enchendo a barriga de pão. pão. Agora eu consegui conectar aqui meu telefone. Pronto. Né? Às vezes quando abre, é comendo pão. <laughs> gente, vocês têm que abrir a câmera, vocês têm que estar tomando a nutrição, nada de pão não, pelo amor de Deus. Cadê? Tá ouvindo? Pronto, tá todo mundo ouvindo, né? Pronto, né? Esses dias, a um empresária, no meio da reunião de oportunidade, abriu a câmera. Tava lá ela comendo um cachorro quente. <laughs> a gente falando sobre nutrição e é a pessoa se entupir de cachorro quente. Vamos lá, gente? Vamos aí para o nosso treinamento de hoje. Sejam muito bem-vindos. Compartilhe o link aí com os empresários de vocês. Gente, é muito importante que as equipes de vocês estejam conectadas nos treinamentos. Você sabe o que é que fortalece uma pessoa dentro do nosso projeto? Chama-se treinamento. Quem não está em treinamento, que está fora de sistema, essas pessoas geralmente não, não chegam a 40%, não crescem equipe, tem dificuldade de duplicar o negócio, tem muitas dúvidas. A primeira dificuldade que, que acontece é ela para, porque ela não sabe por onde começa, o que fazer, ela não sabe o que direcionar uma pessoa quando está chegando, então vocês precisam falar muito sério com os empresários de vocês que a primeira oportunidade que eles precisam ter de estar conectado eles têm que estar conectado no nosso sistema, né? Para quem tem os treinamentos presenciais tem a oportunidade de estar aí é, em contato com um líder fazendo seu trabalho presencial. Para quem não tem essa oportunidade de ter um centro de negócio presencial precisa se conectar nos online. Se não sabe o que é que acontece igual aquele crente que não vai na igreja não tem os crentes que não vão na igreja aí você pergunta meu irmão, você é o quê? Eu sou a cliente. <laughs> só se for igual a minha avó falar, só se for o quente, né? É Esse o crente. <laughs> mas não, não vai na igreja, né? Aí eu pergunto para a pessoa, é, você é empresário? Você é empresário? minha filho. Faço 300 pontos por mês, ninguém. Empresário o quê? Tu é consumidor, meu filho. Tu está fingindo que tu é empresário, mas tu é consumidor? Porque o empresário ele está fazendo negócio profissionalmente então bora hoje falar um pouco aqui nosso negócio sobre negócio tá nós vamos falar aqui um pouquinho sobre volume sobre estrutura de equipe vamos falar aqui também hoje algumas dicas do que vocês podem fazer para melhorar o volume de vocês o trabalho de vocês o recrutamento vamos falar sobre tudo né tudo que é importante para a gente crescer então bora lá vou conectar aqui meu slide aqui com vocês só um instante tá gente Vou baixar uma foto aqui, peraí. Ainda bem que vocês não estão ouvindo como é que está o barulho aqui em casa. Vocês acreditam que meu cachorro está roncando aqui do lado? Eu estou escutando. Vocês estão escutando esse ronco? Tá, parece até que é um ser humano. Mas não é não, é um cachorro. O bichinho está roncando aqui, dormindo aqui no meu pé. Ainda bem que eu tenho esse microfone potente, ó, só pega a minha voz, está vendo? Não pega o ronco dele aqui do lado. Então vamos lá falar um pouquinho sobre os nossos desafios dentro do nosso negócio. Gente, olha, primeira coisa que é importante a gente, quando chega aqui, é a gente entender o funcionamento do nosso, da nossa empresa, do nosso negócio, de tudo, né? O funcionamento de uma empresa vai muito daquele conhecimento que você tem. Quando a gente não tem conhecimento sobre a nossa empresa, o que, é que acontece? Quebra. Imagina que está aqui o Aías, eu dou de presente para o uma padaria. O Aias não sabe fazer pão. O Aias não sabe onde que compra matéria-prima. Se perguntar sobre trigo, ele não sabe de nada. Ele não sabe o que é massa fina, massa grossa. Ele não sabe nada sobre bolo. O que vai acontecer com a padaria do Aias? Ou ele vai fazer um treinamento especial? Ou ele vai buscar se capacitar? Ou essa padaria dele vai quebrar e vai quebrar em pouquíssimo tempo. Assim é o nosso negócio like. Ou vocês buscam ter informações sobre a empresa que vocês estão e aprendem a fazer esse negócio de forma profissional, ou vocês vão ficar a vida toda engatinhando e daqui quatro, cinco meses vocês vão virar para as pessoas que estão aqui dentro, ou para quem te cadastrou, e vai dizer ah, que eu não tenho perfil. O teu perfil é uma falta, às vezes, de interesse, gente. A gente tem que ter interesse em buscar o conhecimento e aprender. Então, vamos falar um pouco sobre como aumentar o seu volume, como melhorar as suas vendas, intensificar o seu recrutamento, aumentar a sua retenção de cadastrados e vamos melhorar o nosso conhecimento. A primeira coisa para você que está chegando, ou para você que tem mais tempo, gente, eu trabalho todos os dias com meta. Eu não sei se vocês trabalham com meta, mas olha só, isso aqui que eu uso para fazer planejamento de reunião de oportunidades, tá vendo? As pessoas que estão marcadas, eu vou colocando aqui. E aí, eu tenho outras pessoas marcadas já para a semana que vem, eu vou colocando aqui. Se você, um, você quiser cumprir qualquer papelaria aí, ele é um calendário do mês, mas eu uso ele para semana, tá vendo? E aí, isso aqui é organização, planejamento, meta. Eu tenho uma meta. Minha meta é vender no mínimo dois produtos por dia. Tem dia que eu supero essa meta, que eu vendo mais sexta-feira? Sexta sexta-feira eu vendi 15 produtos, 15 produtos em um dia. Hoje eu já vendi três. Vendi dois Fem, não, dois ONC mix e um Fem. Então eu tenho que ter meta todos os dias de venda. Porque se a minha empresa vive de vendas, né? Ou eu estou vendendo produto ou estou recrutando novas pessoas. Se no teu dia, quem olhar aqui para seu dia e não ver nada do que você cumpriu, você não vendeu nenhum produto, você não apresentou oportunidade para ninguém, você não contactou ninguém, porque às vezes a gente fala com algumas pessoas e aquela venda não sai no dia, mas sai em outros dias. Né? Tem gente, olha, que eu inicio uma conversa com ela numa semana Eu vou fechar a venda um mês depois Porque às vezes a pessoa não tem o dinheiro, não tem cartão Eu não vendo fiado, entende? Então às vezes demora um pouquinho mais de tempo Mas o importante é que você que está aqui, você esteja em movimento É importante estar em movimento Porque senão o teu negócio fica parado, estagnado, morto, né? E eu falo, a gestão do seu negócio vai vai muito de como que você lida no seu dia a dia. Então, as metas diárias, metas mensais, semanais e anuais, elas são importantes para o nosso planejamento. Quanto quero faturar esse mês? Quanto que, você tá, quanto que você precisa crescer seu cheque? Ah, Fernanda, eu ainda não tenho cheque de equipe, mas você gostaria de ter quanto de cheque de equipe esse mês? 500 reais? 600 reais? Porque tem gente que, se eu perguntar para ele quanto que você quer ganhar esse mês, ele fala 10 mil, é tão sem noção que não sabe nem o que é, que é dinheiro de, direito, né? Uma pessoa que não está começando um negócio, é possível ganhar 10 mil? Só se for com vendas com equipe. Não tem como ela ganhar 10 mil dentro de um mês, a não ser que, sei lá, ela cadastre muita gente, uma estrutura gigantesca dentro de um mês, que é uma coisa, às vezes, que para quem é, nunca desenvolveu um negócio como o nosso. Não tem essa expertise ainda. Mas é importante que você comece a crescer. Gente, o meu primeiro cheque na Unilife foi R$ 70. Reais. Na época, eu lembro que eu mandei para o meu pai, e meu pai falou: Meu Deus, só isso! Como que alguém vive com isso? <laughs> é que era R$70,00. Eu falei, pai, é de uma pessoa. Imagina se eu tiver mil pessoas, duas mil pessoas, três mil pessoas. Mas as coisas elas precisam ter pontapé inicial. Então, anota aí. Quanto que veio o seu cheque no mês passado? Mil, dois mil, três mil, quatro mil, cinco mil, 500 reais, não teve cheque nenhum. Quanto você quer ter esse mês de faturamento? 100, 200, 300, 400, 500. Porque o teu negócio ele tem que movimentar. Empresa que não tem planejamento é uma empresa morta. Então, bota aí no seu papel. Quanto que eu quero fazer esse mês? Então, são coisas, gente, tão básica, tão básica, mas o que é básico para um não é básico para o outro, que está chegando agora. Qual nível eu quero alcançar esse mês? ou quem sabe manter o meu nível que eu não estou mantendo, ou quem sabe crescer, pular de nível, chegar no nível novo. O que você quer fazer esse mês no seu nível de carreira? Gente, hoje é dia 15, uns estão felizes e caiu o cheque, outros estão chorando, porque não era o que esperava. Então, isso muito, vai depender muito, o cheque ele não é resultado. Escuta o que eu vou falar aqui para vocês, eu vejo muitos de vocês correrem desesperadamente no último dia do mês. O cheque, ele não é fruto de um dia, ele é fruto de 30 dias. Não adianta você, em 29 dias, não trabalhar sua equipe, não trabalhar suas vendas, não recrutar novos, não ajudar a desenvolver novos líderes e chegar no último dia e falar ai meu Deus, e agora? <laughs> né? E agora, quem poderá nos defender? Chapolin Colorado não vai aparecer no último dia do mês. Então, hoje é dia 15, ainda. Você ainda tem 15 dias para trabalhar a sua estrutura, para trabalhar o seu crescimento, para você ter um resultado melhor no final do mês. Para quando for no próximo dia 15, você está feliz, você está alegre, que seu cheque aumentou 200, 300, 500, 1.000, 2.000, 5 mil, 10 mil reais, seja lá o nível que você tiver. Então, isso depende de, do nosso trabalho de hoje, né? Hoje é dia 15. Eu te pergunto: cadê o seu time aqui no treinamento? Se só você estiver sendo treinada, como que sua equipe vai desenvolver, vai crescer? Se você cadastra uma pessoa e a primeira coisa que você faz é não conectar ela no sistema de treinamento, eu vou te ser muito sincera com os meus 10 anos que eu tenho de experiência com essa empresa. Dificilmente você vai sair do lugar. Entendeu? Porque se você não tem seu próprio sistema de treinamento, se você não treina, se você não capacita essas pessoas. Se você não desenvolve, você cadastra uma, duas, três e não conectar ela no único sistema que tem, como que vai? Como, de onde, gente? Onde vai fluir? Né? Não tem como. Não sai, não, não sai do lugar. Porque as pessoas, para crescer em qualquer lugar, elas precisam ser treinadas. Então, quantas pessoas eu quero cadastrar esse mês? Eu tenho uma meta esse mês. E eu tenho que cumprir essa meta. Né? Então, a minha meta pessoal é 10 pessoas. Qual que é a tua meta pessoal para esse mês? Dois, três, cinco? Eu vou, te, eu vou ser muito sincera: tem gente aqui que, se colocar dois, está melhor do que os meses anteriores. Que, se você olhar o histórico, às vezes não cadastrou ninguém. Gente, se você achou que essa oportunidade é boa para você, por que, que você tem vergonha de apresentar essa oportunidade para os outros? Tem gente que tem vergonha de falar que a Omnilife é vendas, que na Omnilife você pode ganhar bônus de equipe, que na Omnilife é, é, é venda de produtos nutricionais. É... Tem gente que tem vergonha, na verdade, muita gente tem vergonha de falar que vende, né? Ah, eu não vendo, não, eu compartilho resultados. Você vende, né? Porque a gente vende um serviço, a gente sempre vende um serviço ou um produto. Se você não estiver vendendo um produto, você está vendendo um serviço. É vendas. Manicure vende o quê? Um serviço. O pipoqueiro vende o quê? Um produto, a pipoca. Né? O médico vende o quê? A consulta, a cirurgia. Né? É venda. Tanto que médicos que são ruins de venda estão aí com os consultório vazio. Porque o bom médico, gente, vocês acham que um médico muito top, que tá ganhando aí 500, 600, 800, igual tem um nutrólogo, que é 2, do, 3 mil a consulta. Você acha que ele tá batendo um big plantão em hospital? Você acha que ele tá virando as noites de sono dele, querido, com a, né, Para ficar com a pele toda enrugada e envelhecer mais rápido? Não, o cara tem uma agenda ali lotada, num dia tem 20 consultas por dia, cada uma de 2 mil, 1.800, 3 mil reais. Ele sabe se vender muito bem. Ele pode não ser o melhor médico, que nem sempre o melhor, gente, nem sempre o melhor que está nas manchetes, né? A gente sempre fala: o melhor café não é do Starbucks, mas ele sabe se promover muito bem. Eles têm posicionamento. Às vezes o cara não é o melhor médico, mas ele tem um posicionamento excelente. Eu entro às vezes no Instagram, eu vejo uns nariz tudo torto, estragado, com, com o que o povo está fazendo agora, que corta as abas do nariz, fica sem respirar direito, e o povo promove, promove, investe em tráfego e tudo. Eu vejo as pessoas, ai, nossa, onde é o seu consultório e tudo, e tem excelentes profissionais que estão aí escondidos. Não sabe se posicionar, assim é você como empresário também. Então, é saber se posicionar, é saber se vender, é saber vender seu produto, mas é saber vender o seu negócio também. E a nossa oportunidade da OmniLife é uma excelente oportunidade, que senão você não estava aqui, criatura. É uma excelente oportunidade, mas abra a sua boca e fale para as pessoas, porque se você não falar, outro vem e fala. E aí você vai ver, primo seu. Conhecido seu, amigo seu, pessoas que estudaram com você, cadastrada com outros empresários ou consumindo produtos com outros representantes, porque você não falou sobre a oportunidade, você não falou sobre o produto. Então, sabe o que é vergonha? Vergonha você está devendo aluguel, vergonha você está devendo condomínio. Vergonha é você não ter dinheiro, às vezes, para ir no supermercado e fazer uma feira decente para sua casa. É disso que você tem que ter vergonha. Agora, vergonha de oferecer uma oportunidade incrível igual a OmniLife, com produtos sensacionais, que ajudam pessoas a levar isso. Essa... Não tem vergonha aqui, não, gente. De jeito nenhum. Bora reformular aí o essas crenças aí que tem na cabeça, que não está funcionando, não. Quanto tempo disponível eu tenho do meu dia para fazer o meu negócio? A maioria de vocês hoje que trabalham no mercado tradicional, vocês sabem que no mercado tradicional você tem hora, né? Às vezes de 9 às 18, de 8 às 18, é, de, às vezes trabalha meio turno, só trabalha à tarde, tem gente que trabalha 12 por, não sabe, 12 por não sei quanto, trabalha o dia inteiro, folga outro dia, não é assim? Não tem gente que é assim? Então, se você não tiver o seu planejamento muito bem definido, sabe o que, que vai acontecer? Você vai se embolorar, né? Se bagunçar inteiro. E aí a semana passa, chega na sexta-feira, quando anuncia um treinamento às vezes no sábado, ou quando chega no sábado, você olha para a semana toda e você fala: pô, não fiz nada de OmniLife. Não contactei um cliente, não vendi um produto, não cadastrei uma pessoa, o meu negócio não rendeu. Ah, esse negócio é difícil. Não é criatura, você que é difícil, você que é difícil porque você não faz um planejamento. Entendeu você que tem que fazer um planejamento decente, então você tem que colocar no seu dia qual horário que eu tenho disponível, É o horário do almoço. Vou almoçar em 20-30 minutos, vou comer rapidinho, vou sentar, vou pegar meu celular e vou marcar as pessoas. Qual horário disponível que eu tenho para fazer reuniões caseira ou online, né? Porque hoje com online não tem desculpa. Você faz uma videochamada pelo Google, você faz uma videochamada pelo Zoom gratuita. Essa daqui é paga porque a gente não tem limite de horário, mas o Zoom você tem sala de 45 minutos gratuita, que você entra e faz conferência com até, acho que, sei lá, 100 pessoas, se eu não me engano? Faz! Gratuita! De graça! Entendeu? Agora, se você quiser pagar, agora a gente paga aqui, 700 e tanto por ano, mais 300 por mês. Aí você bota mais de 100 pessoas e você também tem a sala ilimitada, que é o que a gente faz aqui. Mas Fernanda não posso, tem gratuito. Ah, só não consegue usar o Zoom. Tem o WhatsApp para chamar de vídeo. Entendeu? De tudo dá para você fazer. Ah, eu tenho uma prima minha que mora no Rio de Janeiro. Entra em contato com ela, precisa mostrar slide para apresentar a oportunidade? Não, usa os produtos, mostra as caixas de produto. No final você fala, você faz o contrato, compra o produto com desconto, desconto vai de 20% a 40%. À medida que você vai comprando, o desconto vai acumulando. Hoje, a partir de 500 pontos, consegue fazer parcelamento no cartão de crédito e por aí vai. Você sabe por quê, meus queridos? O feito ele é melhor do que o perfeito. A minha mãe, quando eu comecei nesse negócio há 11 anos atrás, que eu vou fazer agora 11 anos que eu tenho um contrato, né? Agora, no dia dos namorados, né? vou fazer 11 anos de empresa. A minha mãe falava uma coisa para mim quando eu entrei aqui. No começo, você vai precisar perder alguns para ganhar multidões, porque a gente fala besteira, fala o que não deve, ou às vezes não fala, né? Que às vezes a gente tem que falar e a gente fica com vergonha e não fala. Não é assim? E às vezes, nesse momento que você está começando, você vai chamar o Jorge Vergara de Raimundo Vergara, né? Aí o pessoal vai falar ah, qual é o nome do dono da empresa e falar ah, é a Mauri, é a Mauri, né? A Mauri Vergara. Aí o cara falou: A Mauri? A Mauri é aquele que apresenta lá o programa das festas, a Mauri Júnior? Aí você é esse mesmo, <laughs> esse mesmo né? Ai, ah, o Chivas, ah, o Chivas, o uísque é nossa empresa, também é dono do uísque. Você vai falar um monte de asneira. Mas para quem está assistindo, que a nossa empresa não é dono do uísque, né? Mas é dono do time de futebol Chivas de Guadalajara, não do uísque Chivas. Deixa eu dizer uma coisa: mas para quem está assistindo, não importa se é Raimundo, se é A Mauri, se é uísque, é se é um time de futebol, não faz diferença para ele. Entendeu? Agora, para você ficar calado, faz diferença. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eu estava falando com uma amiga minha hoje. Você sabia que as pessoas que mais apresentam oportunidade, as pessoas que mais começam a dar treinamento, são as que mais se desenvolvem? Vocês acham que num treinamento desse daqui, que eu estou dando agora, quem é a pessoa mais beneficiada desse treinamento que eu estou dando aqui agora? Você acha que é qualquer um de vocês que está assistindo aqui? Não sou eu. Eu sou a mais beneficiada. Você sabe por quê? Porque eu reanimo minhas forças. Entendeu? Eu pego tudo, todo esse conteúdo aqui, ó, e eu processo novamente aqui na minha cabeça. Eu saio daqui muito mais animada do que qualquer um de vocês, porque eu sento aqui, eu vou montar minha agenda de amanhã, vou ver as reuniões que eu tenho que fazer, vou fazer meu planejamento, os clientes que eu tenho que atender, produto que eu tenho que enviar, contactar, ter ideias, novas maratonas. Eu sou a mais beneficiada, porque eu, eu saio animada, aí fecho evento, fecho encontro, fecho isso, fecho aquilo. As pessoas que seguram o microfone, aqui okay, ó, o microfone, são as que mais ganham dinheiro. Então, o teu desejo não tem que ser o de ficar sentado ouvindo. Porque você tem que sentar para ouvir, mas você também tem que se levantar para ensinar. Sabe? Porque quando eu tinha um empresário, eu dava treinamento para um. Eu começava a trocar ideia. Quando eu tinha cinco, eu dava para cinco, depois tinha dez, depois tinha vinte. Você tem que começar. Cadastrou uma pessoa, vai lá e faz. E eu falo que eu cresci muito, porque eu não tinha ninguém que fizesse por mim. E quando você não tem quem faça por você, você se desenvolve. Enquanto você tem quem faça por você, você fica esperando o outro. O seu negócio ele é do outro e não o seu. Entenderam como que funciona o nosso negócio? Com quem eu vou contar? É importante você saber. Mas o contar é pedir um apoio, não é pedir para que a pessoa faça por você. Quando você está começando ali, iniciando, tudo bem. Uma reunião de oportunidade que você ainda não sabe fazer, ótimo, peça ajuda. Mas enquanto você não começa a fazer as suas próprias reuniões, o seu negócio não é seu, ele é do outro. Vamos supor, tá a Silvia aqui na minha frente. Silvia, tudo bem, Silvia Fonseca? Aí tá aqui a Silvia na minha frente. Aí a Silvia fala: Fernanda, vamos supor que você é cadastrado comigo, tá? Fernanda, olha só, eu tenho uma reunião quinta-feira. A moça só pode duas horas da tarde. Ela não pode outro horário. E na terça-feira ela tá viajando cedo, ela só pode na quinta. Eu viro para para Silvia e falo, "Ó, oh, Silvia, quinta, duas horas, eu tenho uma aula de inglês, não vou poder". Ah, mas eu não, não posso, ó, oh, tá aqui a apresentação, os slides, faz. Se ela virar para mim e falar, eu não vou fazer, sabe o que que acontece? Ela perde essa pessoa, porque ela tá confiando, o negócio dela não é dela, é meu. Então, o negócio dela, ele vai de acordo com a minha agenda. Ela pode marcar quantas pessoas, quantos horários ela quiser. Mas se na minha agenda não bater com a agenda dela e eu não puder fazer por ela, com ela ou por ela, ela não tem negócio. Então, as pessoas que mais crescem são aquelas que assumem o próprio negócio. Entenderam? Isso é tão importante, gente, que se vocês souberem a importância disso para o negócio de vocês, vocês começavam a fazer as próprias apresentações de vocês. Vocês pegam aí, tem várias apresentações gravadas no YouTube. Assiste uma do Lex, uma minha, uma da Thaisa, uma do Felipe, uma do Gil, uma do Edson. Assiste um monte de gente diferente. Aí você vai ver várias formas de apresentar, diferente uma das outras, mas que tudo diz a mesma coisa: empresa, produto e negócio. Todas falam sobre a mesma coisa, com palavras diferentes, com pessoas diferentes, mas a apresentação ela tem um único objetivo: passar a visão do nosso negócio. E ninguém precisa falar igual. Eu não falo igual a Mari, a Mari não fala igual a mim, eu não falo igual a Edson, Edson não fala igual a mim. Entendeu? Mas Cada um fala do seu jeito, mas o objetivo é um: que você compra com desconto, vende preço cheio, que o produto leva à saúde e que você tem uma grande oportunidade de negócio nas mãos. É uma só entender e é muito simples. Então olha só, como que eu vou aumentar o meu volume dentro dessa empresa, né? Vocês sabem que a gente não ganha por cadastrar pessoas. Quem é que sabe disso? Eu ganho por cadastrar? Não. Eu ganho por produção. Eu ganho se essa pessoa cadastra e vende produto. Se ela compra ou para consumir com desconto ou se ela compra para vender o produto. E se ela desenvolve o negócio. Eu ganho por produção. Se a empresa vira para você e fala olha Wesley, a partir de hoje você vai ganhar mil por cento do seu primeiro nível. Mas o Wesley não tem ninguém cadastrado. Mil por cento de zero é quanto? É zero. Então ele não ganha por ter um monte de gente cadastrada. Ele ganha por produção. Então, quando você cadastrar uma pessoa, deixa claro para ela, entende? Você tem que deixar claro para ela que ela precisa produzir, que esse é o objetivo dela cadastrar, senão não tem finalidade. Para pegar uma mochila e um magno, gente, qual que é a finalidade desse cadastro? Não tem. Então, a gente tem que entender o poder dos números. Qual que é o meu foco hoje? Aumentar volume, é melhorar minha produção, é recrutar pessoas que chegam e façam mil, dois mil, três mil, quatro mil pontos. Que essas pessoas cadastrem pessoas que façam a mesma coisa. Eu tenho que entender o poder dos números, porque quando eu não entendo, eu tenho uma certa dificuldade. Eu falo que a disciplina mais importante. Vocês sabiam que a disciplina mais importante que existia na escola? Primeiro era o português. Tem gente que odeia português, mas se você não sabe se comunicar, você não entra e sai de lugar nenhum. Vocês sabiam? Para mim, a disciplina é mais português. Ah, tem que saber se comunicar. Segundo, matemática. Por que matemática? entender números, probabilidade estatística. Qual que é a probabilidade de eu cadastrar 10 pessoas aqui e essas 10 pessoas chegarem a diamante? Me fala aqui. Quem que sabe qual a probabilidade? <laughs> a probabilidade é a mesma de um raio cair na sua cabeça agora. <laughs> Entende? É a mesma probabilidade de você ganhar a Mega Sena. Ah, é, é, tô falando. Aí, tu, bonitona, cadastra cinco pessoas, a Liga da Justiça, e quer chegar a diamante com, essas, com esses cinco aí? É sério mesmo que tu quer chegar a diamante com esses cinco? Cadastrou a tia torta, cadastrou o um menino de 18 anos que ainda fuma é, pendrive, né? Fuma pendrive, mas ele tá uhul, vamos lá, tia, nós vamos fazer esse negócio acontecer, né? Cadastrou o pai que entrou para te incentivar. Vai lá, filha, eu estou com você. <laughs> Aí já tem três. Cadastrou uma, umas duas amigas da rua e dizer: Ah, com essa equipe aqui eu vou a diamante. Vai! Tu pulou a probabilidade estatística lá da, da, da escola. A média é 10%. Mas esses 10%, gente, a cada 10 pessoas que você cadastra, um pode fazer negócio. Um pode fazer negócio, mas vamos supor que de, de 100 pessoas que você apresentou o projeto, 10 cadastraram. Só que se a média é 10%, desses 10% talvez um chegue diamante. Os outros, 9 cadastrou para consumir. O outro cachorro morreu, parou de fazer negócio. O outro arrumou o um emprego e viu que empreender não é para ele. O outro teve perigo com café e não quis mais tomar, porque ficou com medo. O outro cadastrou e sumiu, porque ele não sabia nem o que era nutrição. <laughs> ele sumiu. E o outro está lá, batalhando também tudo. É isso. Então, os 10%, ele tem que vir com base em um volume maior. É a mesma coisa. É para todo mundo que eu ofereço o produto que eu vendo? Não, gente. A média também é a cada 10 que você oferece, um compra. A mesma coisa numa concessionária. A cada 10 pessoas que entram lá de verdade, uma tem interesse em comprar e não é certeza que vai comprar um carro. Pensa quantas pessoas eu tenho certeza que muitos de vocês, quem aqui já entrou na loja Renner, <laughs> Zara, Riachuelo? Aí a pessoa falou: e aí, Fulano, e aí, Silva, vai comprar? Não, tô só dando uma olhadinha: quem aqui já entrou, quem que já entrou, experimentou um monte de roupa. E falou: Ah, é só experimentei para experimentar, mas não vou comprar nada. Ai, ah, não gostei. Na verdade, está sem dia para comprar, mas experimentou. Quem aqui não já fez isso? né? Quem aqui não já fez matrícula na academia? Fingiu que ia malhar e nunca mais voltou. Malhou lá 20 dias animado 15 dias. No primeiro me... Na primeira semana ainda comprou umas roupas. Depois que usou todas as roupas novas, desanimou do negócio <laughs> da academia. Não é assim? Enquanto tem roupa nova ali tá animada, ah, já usei todos os conjuntos desanima. Eu sou, eu era dessa, tá? Então gente, tudo é número. E se você não entender o poder dos números, você tem dificuldade. E o que eu quero dizer com vocês? Que para vocês venderem produto, não adianta falar com uma pessoa um dia assim, aí pula quatro, cinco dias e não fala mais com a pessoa. Começa a contactar a pessoa aqui e depois esquece. Gente, eu quero mostrar para vocês. Uma cliente minha, sem brincadeira, tá? Essa mulher me comprou o produto. É... Deixa eu pegar aqui a conversa com ela, porque essa daqui eu tenho que mostrar para vocês. Ela me comprava o produto todo mês. De repente, ela sumiu, parou de comprar. E eu mandei a mensagem para ela e falei: Ô, Fulana. Você sumiu, já tem quase dois meses que você não compra o produto. Está acontecendo alguma coisa? Como que tá seus resultados? Te mandei mensagem, você não me respondeu. Porque eu sempre mandei, como é que tá, Está bem? Está tomando sua nutrição? Eu não mando mensagem só quando está acabando o produto. Isso faz parte do quê, gente? Acompanhamento do cliente, né? é? Vocês são empresários aí? Acompanhamento. Aí ela me respondeu assim, ó, Oi, Fernanda, tudo bem? Fernanda, eu dei uma parada. G, parada. O que é parada? Eu dei uma parada com os produtos, agora não vou querer, obrigada. Bem, bem fria, né? Pã, bem um corte grande. Aí eu falei: Sério, por que estava te fazendo tão bem? Ela está assim, só deu um tempo mesmo, mas depois eu volto. Aí eu falei: Tá bom. <laughs> né? Porque a gente tem que saber a hora de ser insistente e ser persistente. Se eu ficasse enchendo o saco dela aqui, eu estaria sendo insistente. Passou um tempo, eu mandei outra mensagem. Oi, Adalé, tudo bem? Estou presenteando, gente. Eu sou insistente, eu, eu sou persistente, eu não sou insistente, mas eu sou persistente. Oi, Fulano, Adalé, tudo bem? Estou presenteando algumas clientes minhas com uma experiência sem tu. Eu tava doido, né? Precisa fazer venda, cara. Vou oferecer umas experiências sem tu aqui para ver se eu fecho umas vendas. Limpeza de pele, tá, tá, tá. Eu fui explicando para ela, obrigado, Fernanda, mas eu não tô podendo sair de casa, só me dando corte, Pã, bem no meio da força. Aí eu falei, ah, eu não entendi muito bem, mas por que, que você não está saindo? Ela, ah, eu não estou muito bem esses dias, não quero sair de casa, coisa minha mesmo, obrigada. Me cortou de novo. Falei, filho da mãe, tá, passou, eu mandei só um joinha. Tudo bem, depois eu faço contato com você. Eu não sou grossa com meus clientes, não. Aí eu mandei mensagem de produto, lançamento de produto, fui mandando, ela nem me respondia. Quando foi? Sexta-feira. <laughs> quatro meses depois eu falei: Oi, Dalé, bom dia. Estou fazendo entregas hoje, como motoboy, comemoração do dia das mães, estou mandando uns brindes, tal, tá, tal, tá, tal, tá, mandei. Aí ela falou, oi Fernanda, é, aí eu mandei para ela, né? A mensagem, aí ela visualizou, não respondeu. Aí eu perguntei para ela, aconteceu alguma coisa, Odaléia? Porque eu te mando mensagem e você não responde. Gente, eu sou desaforada, tem hora... Tem algum, é, eu falei, aí eu respondi assim: ó, tem algum momento, é tem alguns meses que eu tenho mandado mensagem e você não tem me respondido. Você já me é minha cliente há tanto tempo. Algum dia você foi tratada mal? Algum dia eu não te atendi de uma forma que você gostasse? Para eu te mandar algumas mensagens e você não responder? Eu sei que às vezes isso é cultural daqui de Minas, e é mesmo. Cadê os mineiros que estão me assistindo? Vocês sejam pessoas educadas. Mineiro tem essa mania de não responder mensagem. Isso é uma falta de educação terrível. Você pode não responder na hora, mas responda depois. Mas você ignorar a mensagem é a mesma coisa que você olhar na cara da pessoa e você virar a cara para ela. Cadê os mineiros aí para me escutar? Eu moro aqui, tem 11, 11 anos? Não. Eu vou fazer 13 anos que eu moro em Minas. 13 anos. 13 anos. E, gente, eu faço tráfego pago para o Brasil inteiro. O lugar que as pessoas mais me ignoram chama-se Belo Horizonte. <laughs> vocês sabiam disso? É, é isso mesmo. Cadê os mineiros aí, meu educado? Vou já dar uma porrada aqui no vocês para ensinar vocês. <laughs> ah, Olha, Silvia, pois a, eu, o melhor lugar que eu tenho é São Paulo, viu? O povo me responde na hora. Aí escuta, gente. Eu falei, sempre te atendi com tanta educação, sempre te achei tão gentil, e de repente você nem responde. Acho estranha essa forma de alguns mineiros, mas deve ser cultural. Quem vem de fora acha, acha até meio grosseiro. Gente, na hora ela me respondeu: Oi, Fernanda, tudo bem? Não te respondi porque eu não estou usando suplementos, mas não tem nada a ver, eu nunca achei você grossa. Aí eu falei: aí ela. Aí ela falou assim: inclusive estou precisando. Do café e do bem Ela me comprou, gente, ela me comprou o café. O Starbien. <laughs> Star eu perguntei para ela, aconteceu alguma coisa? Você foi, sempre foi tão gentil comigo, eu sempre fui tão gentil com você. Deus, pode ser cultural, às vezes, para quem vem de fora é meio estranho. Aí ela me respondeu: não, só não estava tomando produto. Eu falei, porque você não está tomando? Você corta as relações comigo? Você não fala, oi, Fernanda, tudo bem, tá tudo bem, olha. Porque gente é isso é sobre isso as pessoas precisam ter bom senso e eu falo para vocês gente o WhatsApp tem deixado as pessoas muito frias o WhatsApp tem deixado as pessoas extremamente frias e quanto mais frio você for eu estou falando você como cliente tá ou como empre... como consultor aqui no caso se você for frio com seu cliente se você também não tem um pouquinho de insistência, sabendo, né, de persistência, sabendo que nesse momento as pessoas estão mais frias, você vai perder venda. Porque você manda uma mensagem, o cara não responde. Aí você não manda mais. Tem um, tem um treinamento de vendas que uma vez eu assisti, que a moça no treinamento fala que para você fechar uma venda, você tem que contactar a mesma pessoa pelo menos sete vezes. Vocês sabiam? Sete vezes. Quem aqui tem saco? Para mandar mensagem sete vezes e a pessoa não te responder. Como eu sou estratégica e eu sei que isso é números, eu vou lá e mando. Ah, não vai me responder. Não tá nem aí. Uma hora eu responde. Uma hora eu vou insistir tanto que ele vai lá e vai me comprar. Entendeu? É isso, gente. Então você tem que ser, gente, ou oh, aconteceu. Aí, tipo, eu já tinha mandado umas dez, ela não me respondeu. Eu falei, gente, aconteceu alguma coisa. Eu te tratei mal? Você sempre foi tão gentil. Eu não falei, nossa, você é tão grossa, você não me responde. Não, eu falei, você sempre foi tão gentil. Aí, na hora, ela falou, ah, se eu não responder ela, eu vou estar sendo o quê? Grossa. Eu sou gentil. Ela foi lá e me respondeu. É assim que funciona. Então, vocês têm que entender o poder dos números. Ah, escreve aqui. Para a gente fechar uma venda, a gente tem que contactar a pessoa quantas vezes que eu falei aqui? Quantas vezes? Sete. Sete vezes, no mínimo. E não é sendo insistente, que o insistente, ele é chato, mas é sendo persistente. Não necessariamente você tem que ficar, e aí, Silva, vai comprar hoje? E aí, Silva, que dia que você vai comprar? E aí, Silva, você não comprou. E aí, Silva, não, eu posso mandar lá um cart do FEM, falar os benefícios do FEM, eu posso mandar lá um... Um lançamento de um produto, falar sobre o benefício. Eu posso mandar um feliz dia das mães. Eu posso mandar um, um, um feliz Natal. Tudo bem, <laughs> mas você tem que contactar esse ser humano pelo menos sete vezes, no mínimo sete vezes. Não pode ser menos do que isso. Pode ser que você venda antes, mas pode ser que não. Gente, várias das vendas que eu faço hoje, eu tenho uma parceria no Instagram com duas pessoas, sabe. Inclusive, ontem, é, sexta-feira, uma pessoa que tem um milhão e meio de seguidores recebeu os meus produtos, tá? Tô esperando essa parceria dar certo. Nem vou falar para ninguém para não agorar o meu negócio. Porque agora eu tô até com superstição. Não pode agorar o meu negócio. Aí tá lá, né? A pessoa divulgando os produtos para mim, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. E as pessoas que vêm através de uma divulgação assim. Cara, para você vender para ela, você não pode falar com essa pessoa uma vez. Ela não te conhece, criatura do céu, meu amado, abençoado. Você é do céu, mas Deus ainda não te levou. Você tá aqui, então vamos aprender aqui como que você vai fazer. O que, que você vai fazer? Você vai contactar essa pessoa sete vezes, mais de uma forma gentil. E aí, Fulano, tudo bem? Vou te passar todas as informações sobre os nossos produtos. O FEI é um produto incrível, ele é a base de vitaminas e minerais de origem orgânica, extraída de frutos, legumes, hortaliças, castanhas, amêndoas, raízes. Os nossos produtos não são sintéticos, não são produzidos em laboratório de origem do petróleo, igual a maioria dos encapsulados. No nosso caso, você consegue ter uma resposta rápida. Não é uma coisa de oito meses, um ano, tomando igual o povo toma bala aí para crescer cabelo, e o cabelo não cresce com aquelas gominhas lá de mastigados e não sei o quê, que vive na internet, aquilo não presta para nada. Eu falo, com os 15, 20 dias, você já vai ter uma melhoria no seu cabelo, vai começar a parar de cair, entende? Vou te mandar um encartezinho, sabe aquele encartezinho do FEI, não com, com a composição nutricional, mas as funções básicas? Ficou alguma dúvida? Aí a pessoa vai falar, vai te perguntar se ficou dúvida, se não ficou. Se... Na hora que você estiver conversando com ela, aí você vai para o fechamento. Então, o valor do FEM é 147. Eu nunca falo o valor do FEM antes de falar o benefício do meu produto. E eu estou te falando que se você fizer isso com 10 pessoas, você vai vender para um. <laughs> então, tem que ter saco. Venda tem que ter saco mesmo, gente. Tem que ter paciência. Mas as pessoas que sabem vender, elas sabem vender não só um produto, mas elas sabem se vender como profissional. Eu, falo, eu, eu falei para o Lex, Lex, esses dias, falei, cara, Lex, se eu estivesse na Vale hoje, hoje, Fernanda, com a experiência que eu tenho hoje, eu teria tido um resultado muito melhor na Vale do que o que eu tive. E olha que, na época, eu tive quase cinco promoções em cinco anos. Eu entrei ganhando 2.800, saí ganhando 8.700. É muita promoção. Entende? E eu fico pensando: se eu tivesse lá hoje, com o conhecimento de venda que eu tenho, meu filho, eu ia me vender muito bem. É virar a diretora, né? Porque o que eu ia me vender tão bem. Aqui você já tem um produto que dá certo. Você só precisa vender o um produto, o produto já dá certo. Lá não, eu ia ter que me vender, ainda ia ter que ser boa naquilo que eu faço, né? Entendeu? Como é a diferença? Então, entenda o poder dos números. Você fazendo isso, você vai fechar mais vendas, mas você tem que ser paciente. Não pode ser. Eu tenho um empresário meu aqui que ele é muito estressado, sabe? Aí ele fala: Eu vou falar isso. Eu falo: Não fale, não. Pense, sabe? Já viu aquele, aquele cara lá do Instagram? Gratidão, gratitude, gratiluz. Falei: Agradece, reflita. Toma uma água, conta de 1 um a 100. Se não tiver preparado, conta até mil. Bloqueia a pessoa, responde dez dias depois, mas não vá falar merda no WhatsApp, entendeu? Não vá lá falar o que não deve. Tenha paciência, sabe? Quando você pedir paciência para Deus, Deus vai te dar desafios, porque a única forma dele moldar a sua paciência é te dando desafio. Ele não vai te dar pessoas tranquilas, ele vai te dar pessoas difíceis, clientes difíceis. E a cada 10 clientes que você tem, um... Você tem que pedir para Deus para nunca mais ver, porque é o que vai te dar problema. Tem, um, tem sempre um que vai dar problema. Isso é normal. Então, tenha metas claras e assume a responsabilidade do seu negócio. Trabalhe lista fria e lista quente. Fernanda, muita gente me pergunta como que eu fecho minhas parcerias. Esses dias, até num grupo da Nayara, eu mandei lá explicando. Eu, Fernanda, não pego uma pessoa que tem 20, 30, 40 mil seguidores e vou lá e fecho uma parceria. Não faço isso. Eu olho o perfil das pessoas que seguem ela. Ou ele, no caso, pode ser homem também, não necessariamente tem que ser mulher. Mas se é uma mulher que só posta foto de biquíni, festa, farra, gente, esquece, não vai vender. Porque quem está na, na vibe de festa, farra, cachaça e tudo aí, ele não vai pagar 300, 400 reais em produtos. Você pode pagar isso em cerveja, entendeu? Ele vai preferir comer cerveja. E a comida dele, Fernanda, a saúde dele? Come miojo com salsicha. Vocês acham que a juventude está comendo o quê? Bate lá um pratão de miojo com salsicha, eles estão felizes demais. Então, o público que eu, que, que eu gosto de trabalhar, as mulheres que eu gosto de trabalhar, elas têm um perfil mais família, não são mulheres de farra, elas falam um pouco sobre etiqueta, sobre, sabe, várias coisas, vários assuntos, mas vocês têm que pensar no perfil e outra coisa. A primeira coisa que eu penso é que se ela não tiver um resultado com o meu produto, ela não vai falar com convicção. Então, antes eu faço um teste de um mês, usando o produto um mês, para ela sentir os benefícios. Porque na hora que ela abrir a boca para falar do meu produto, ela vai falar de algo que aconteceu na vida dela. Cabelo parou de cair, tinha problema de déficit de atenção. Igual eu estou com uma menina agora, que ela tem um problema de TDAH. E ela virou para mim e falou que o Kenya está sendo incrível para ela. E o FEM, na menstruação dela, veio os seios não, ficar, não ficaram inchados, que ela não teve uma TPM tão forte. Então, na hora que ela abrir a boca, que ela começar a falar mais sobre os produtos, que ela já falou umas duas vezes, mas a gente ainda não entrou assim pesado, porque ela estava experimentando. Vocês acham o quê? Que as pessoas vão acreditar nela que tem convicção, que está falando com convicção, ou na pessoa que entra lá no Instagram e fala, come essa goma aqui que o seu cabelo cresce? Aí a pessoa sempre teve um cabelo lindo, maravilhoso e imenso. Que, que, né? Não vai mudar nada, então é esse tipo de pessoa, gente, que eu busco fechar a parceria, tá? Eu investigo, olho os comentários, vejo quem, quem segue, eu vejo quem curte as fotos, como que é os stories dela, entendeu? Enfim, por aí, mas depois a gente pode fazer um treinamento só sobre isso para quem tiver um interesse, porque tem muitos detalhes que a gente tem que olhar na hora de fechar uma parceria, tá? Trabalho em lista fria e lista quente. Essas meninas que vêm são lista fria, mas as, meus contatos ao meu redor a lista quente. Vou dizer uma coisa para vocês: eu desci sexta sábado, sábado, sexta também. Eu desci sexta-feira eu falei, eu tô operada ainda, né? Tem eu tenho 34 dias que eu fiz uma cirurgia no meu pescoço, aqui, né? Aqui fora, tá vendo? Tá até enrugada aqui ainda, que eu tô tem pouco tempo. E é, o resultado minha cirurgia o pós é bem difícil. E aí o que, que acontece? Eu fiquei tempo sem malhar, desci para fazer uma, uma, uma bicicleta. Na hora que eu desci, eu encontrei uma mulher que comprou o produto comigo, nossa, já tem, sei lá, uns seis, sete meses. E eu insisti com ela, mas não foi para frente. Lembra que a gente tem que contactar, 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 falar, falar. Mas às vezes não vai rolar vendo? Não rolou, não rolou e pronto, acabou. Aí eu desci, ela me viu. Fernanda estava te procurando. Falei, me procurando? Mas eu moro aqui mesmo prédio que com você, como está me procurando? <laughs> não tem mais meu WhatsApp? Não. Menina, meu pai tomou a terceira dose da vacina e está passando mal. Está tendo micro AVCs. Você já ouviu falar sobre isso? Micro AVCs? É tipo assim, como se fosse... É, é tendo pequenos AVCs. Não é um AVC que vem e estoura de uma vez. São pequenos AVCs. E aí ela falou, e eu estava falando com uma amiga minha, é uma advogada dela. E a minha amiga falou: Fulana, acha alguém que vende o Omni life <laughs> Aí ela, oh, lembrou de quem? De mim, Fernanda. Aí o que, é que eu tinha pronto? Entrega, que isso foi na sexta-feira à tarde. E ali ia viajar de madrugada, pro Dia das Mães, pro interior, e ia levar o produto pro pai. Aqui tua, homem Quênia. Vendi 798, gente. Porque eu tinha um produto aqui, era final da tarde. Loja fechada, isso que tem loja em BH. Imagina tu que mora numa cidade que às vezes não tem loja. Entende? Foi uma pessoa que eu contatei um tempo atrás. Ela é minha lista quente. Mas é por isso que eu falo que a gente tem que se movimentar, sair de casa e fazer uma caminhada, falar com pessoas. Se eu tivesse ficado na minha casa, não tivesse descido para fazer essa esteira, essa bicicleta, eu não tinha vendido isso. Eu não tinha vendido. Entende, gente? Então é lista fria, lista quente. Vocês têm que contactar pessoas. E entendam, um cliente que te compra agora, ele pode não te comprar na semana que vem ou no mês que vem. Mas às vezes pula dois, três meses ele te compra de novo. É por isso que tu tem que ter aí 100 clientes que uns compram no mês, outros compram no outro, uns compram no outro, mas ninguém compra todo mundo no mesmo dia. E aí o que que acontece? Você todo mês tem compra, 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 porque às vezes o cliente pula. E você vai lá, mas no mês que ele vier comprar, tá batendo sua meta diária de dois, três produtos por dia. Entende? Descubra seu ponto de distração. Esses dias eu olhei meu Instagram, eu vi que eu tava ficando cinco horas por dia vendo a vida dos outros, passando stories, vendo rios, vendo sei lá o que de acho que o meu celular todo celular te dá lá o histórico do dia de redes sociais. Se você pegar quanto tempo você fica no Instagram, quanto tempo você fica no WhatsApp, você não consegue ter o histórico de cada um. Todo celular tem isso. Todo celular tem. E quando eu olhei o meu do Instagram, eu falei não gente, está errado. Se fosse do WhatsApp, tudo bem porque eu falo com o cliente, falo com o empresário, falo em grupo, mas mesmo assim não pode. É um ponto de distração que eu preciso eliminar. Eliminei. Gente, eu baixei isso mais de 80%. Tanto que eu quase não posto. não tenho posta. Apesar de que, como eu tenho parcerias, eu não posso deixar de aparecer a minha cara lá e postar sobre o meu produto. Porque eu tenho... acontece que, quando as meninas divulgam o meu perfil, muita gente não me chama na hora e não compra o produto comigo na hora, mas elas me chamam depois e compram depois. E elas têm que ficar me vendo ali. Entenderam? Seja profissional, aprenda a ser profissional. O profissionalismo envolve você conhecer a sua empresa, você conhecer o seu produto e você cuidar da sua aparência. Você sabiam? Cuide da sua aparência. Eu jamais vou fazer uma reunião de oportunidade vestida de qualquer jeito. Eu jamais vou atender um cliente com roupa de academia. Jamais eu faço um negócio desse. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Essa, mo Essa moça que recebeu meus produtos esse final de semana, é... eu já queria fechar uma parceria com ela há muito tempo, só porque deve ser muito caro, né? Então, o, o, o que eu quero com ela é que ela experimente os produtos, né? Que ela use os produtos tenha resultado, porque eu sei que ela vai divulgar e a gente vai fechar um trabalho legal se ela gostar do produto. Mas quando a moça foi para levar o produto para São Paulo para mim, ela virou para mim e falou assim: ah, Fernanda, bota numa sacola, porque não vai caber na minha mala. Eu, Gente, na hora que ela disse isso para mim, eu falei, não. De jeito nenhum. De jeito nenhum que eu vou mandar meus produtos em sacola. Nem na sacola da Unilife eu tenho coragem de mandar. Eu fui correndo, pedi para o Lex, pedi minha secretária para ir num um lugar, o Lex no outro, que eu não tinha tempo de ir, estava fechando comércio e tudo. Eu falei: compre uma caixa, eu comprei uma caixa preta, bonitona, um laço dourado. Para outra lá, eu comprei uma caixa lilás toda bonita. Sabe aquelas caixas firmes? Firme, aquelas caixas, tipo quando você abre, você pensa que tem ouro lá dentro. Uma caixa, não é caixa de madeira, é de papel, mas ela é firme. Montei com papel de seda, coloquei os produtos, perfumei, bati, fiz carta, escrevi à mão, à mão a minha carta. Coloquei lá panfleto dos produtos, descrição dos produtos que eu estava mandando, a forma de uso dos produtos. Tem o vídeo dela com a caixa abrindo e ela com o Kenny assim, do lado do rosto dela. assim Eu falei, ai, meu Deus! Agora, qual que é a graça dessa mulher tirar esses produtos de uma sacola? Me fala, você, quando você compra uma coisa que vem numa embalagem bonita, qual que é a sua vontade? De você postar, sabe um prato bonito que você vai no restaurante, serve o prato você quer postar, mas por que você não posta o arroz com ovo e macarrão e farinha que você mistura aí no dia a dia? Porque não é bonito, pode ser gostoso, mas não é bonito. Por que, que você não posta uma foto sua quando você está horrorosa em casa? Porque não é bonito. Mas quando você se arruma para ir para uma festa, a primeira coisa é que você vai para frente do espelho e bater uma foto. As pessoas se atraem pelo que é belo. Isso está na Bíblia, gente. A beleza chama a atenção. Um céu quando está bonito a gente fala que céu lindo. Quando está fechado a gente fala o tempo hoje está feio. Olis, por favor, agora não. Vai para lá, vai. O teu te... meu filho, eu tenho uma criança em casa, ela tá arranhando minhas pernas. Se eu não botar ela bem aqui, ela não vai me dar sossego. Então o tempo, o que que acontece? O tempo fica feio, você não fala. No nosso negócio é a mesma coisa. O que é bonito chama atenção, gente. Então por que que você vai na hora de entregar os produtos para o seu cliente, você vai colocar os seus produtos num saco de supermercado? Numa sacola de, de roupa que você comprou e está lá embaixo do colchão, aquela sacola que você tira lá, ai, que essa embalagem é bonita. Eu guardei para quando precisar. Aí pega os produtos da OmniLife e bota. A marca de uma outra empresa. Não tem nada a ver com a OmniLife. Nada a ver. Ai, Fernanda, mas eu não tenho uma sacola bonita para fazer. Aí sabe o que, que você faz? Sabe o que, que você faz? Você vai lá numa loja de sacola e compra uma sacola, lá uma sacola cor de madeira, uma sacola lilás. Que é a OmniLife dá a sacola, cada 350 pontos. Mas às vezes você não está movimentando isso tudo ainda. Você não tem. Eu, quando eu comecei a OmniLife, eu não usava sacolas da Omnilife. Hoje eu sou dona sacola da Omnilife. E eu falo para o meu cliente que é um brinde. Eu estou te mandando de brinde uma sacola diferenciada. Aí ele fala: ah, adorei, porque ele vai no mercado, ele usa sacola, entendeu? Ele vai mudar, ele usa sacola, ele vai fazer feira, ele usa sacola. É isso, gente. Então, olha só, isso faz parte do ser profissional. Faz parte do ser profissional. Isso é profissionalismo. É você cuidar com a sua aparência, a aparência do seu produto. Gente, esses dias eu emprestei uns produtos meus para uma, uma pessoa, ela me entregou as caixas, tudo rasgada, amassada, feia. Foi como que alguém pega um produto meu emprestado e não tem o cuidado de cuidar do meu produto, me entregou o pro... Olha, imagina o FEM, o Fem. O Fem voltou, parece que passou, foi no chão, assim, ó. Foi, será que essa pessoa tem coragem de atender o cliente dele dessa maneira? Entendeu? Você, minha criatura, se você fizer isso, essa pessoa não vai valorizar. Aí você cobra. Aí deixa eu te dizer: você cobra lá. Não, isso, por favor, vai para lá, que você está quente. Aí você cobra 184 no Magnus. A pessoa acha caro e você entrega na sacola do supermercado. Se você cobrar 184 no Magnus, entregar numa sacola bonita, uma coisa arrumada, qual que é a sensação do seu cliente? Que o seu produto tem valor. Valor. Entendeu? Ele tem valor, ele não tem preço, ele tem valor. Então isso faz parte do nosso profissionalismo, entende? Não precisa ser o mais bonito, mas pode ser o mais organizado, o melhor que você pode fazer dentro das suas condições é o melhor que você pode fazer dentro das suas condições. Tri rotina diária de trabalho a gente já falou sobre isso sobre vocês terem uma rotina que funciona que dá certo para vocês. Trabalhe reuniões caseiras e online. Gente, quando eu olho isso aqui, ó, cadê de novo meu planejamento aqui, ó? Quando eu olho o meu planejamento e que tem dias na semana que eu não tenho uma reunião online para fazer me dá desespero. E reunião online não é eu pegar meu empresário novo cadastrado e ficar só treinando ele não. Eu estou falando de apresentar o projeto. Quando eu chego aqui, ó, no dia que eu vejo que eu não tenho reuniões, que eu não tenho pessoas para apresentar o meu projeto, me dá desespero, porque eu sei que a minha independência financeira vem da equipe e não só das minhas vendas. Eu tenho que apresentar o projeto todos os dias para alguém, entendeu? Então, na sua cabeça tem que estar muito claro isso. Todo dia você tem que apresentar projeto, buscar indicações, contactar pessoas, falar com pessoas. Isso aqui é outro treinamento. Vamos anotar aí, eu estou até anotando aqui os treinamentos que a gente tem que fazer depois. Como fechar parcerias de sucesso? É um treinamento, né? Como trabalhar lista quente e lista fria? Isso aqui é outro treinamento, que é muita coisa. Você tem lista fria, você tem tráfego pago, você tem uma porrada de coisas que vocês podem fazer para contactar pessoas. Esses dias eu mandei num grupo também, ou mandei, sei lá, Aías, eu acho, um texto que eu desenvolvi junto com o chat GPT. Quem já tá usando chat GPT aqui? Eu desenvolvi esse texto junto com o chat GPT. Cadê aqui? Deixa eu achar aqui. Comunicação. É, Para falar com nutricionistas. Porque pensa no povo, difícil da gente falar, não é? Aí olha o texto aqui. Eu. Pedir para ele refazer esse texto umas 10 vezes para chegar nesse texto. Se você recebe uma mensagem dessa, eu tenho certeza, certeza, que você, como profissional, atende de outra forma. Então, ó, se você é nutricionista comprometido em cuidar da saúde de seus pacientes, temos uma excelente oportunidade para você. Estamos buscando, estamos buscando profissionais de vendas experientes e engajados para trabalhar em uma empresa líder no mercado de produtos nutricionais. Patenteados. Nossos produtos têm uma tecnologia diferenciada e comprovada, ajudando nutricionistas em todo o país a oferecer soluções personalizadas para uma alimentação saudável e equilibrada. Como parte da nossa equipe de vendas, você terá a oportunidade de trabalhar com um produto de qualidade superior, além de receber treinamento qualificado e suporte contínuo para atingir seus objetivos de vendas e garantir a satisfação dos seus clientes. Se você é apaixonado por nutrição e quer fazer a diferença na vida das pessoas enquanto ganha dinheiro, entre para nossa empresa agora. E tata... Aí eu não vou continuar porque tem mais um testinho aqui e acabou, Tô falando, fazendo contato. Gente, quantos nutricionistas vocês conhecem aí? Dá para contactar a pessoa falando dessa maneira? Dá. Precisa ser exatamente igual como está aqui? Não, não precisa, mas isso é uma forma de contactar. E a gente tem que entender que no nosso trabalho, se a nossa empresa quer ter um milhão de pessoas cadastradas. Beijo a Deus que essas pessoas venham cadastradas com a gente, né? Com você, comigo, <laughs> né? Não que venham pessoas de outro lugar aqui para pegar aqui os nossos contatos, né? Vem de fora, de outros país, de outros negócios. Não, gente, que seja com você, seja comigo. Então trabalhe, reuniões, coloca a meta. Qual que é a sua meta? Sabe uma meta? Que é uma meta. Eu vou falar uma meta que é possível, tá? Quatro reuniões de oportunidade por semana. Quatro não é muito. Eu, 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 quando eu comecei esse negócio, que eu queria fazer esse negócio dar certo na minha vida, eu fazia quatro por dia. Entendeu? Mas antes de eu fazer quatro por dia, eu comecei fazendo uma por semana, duas por semana, três por semana, quatro, cinco. Daqui a pouco eu estava fazendo duas por dia, três por dia, quatro por dia. O meu recorde, acho que foi cinco reuniões de oportunidade em um dia só. Tá bom? E naquele tempo não existia videoconferência, chamada de vídeo, o WhatsApp era canela, carro, álcool, gasolina, casa dos outros. Esse era o meu meio de, de, de comunicação. E avisava os treinamentos pelo Facebook. Esses dias o Facebook me lembrou, dez anos atrás. Pessoal, temos treinamento hoje no Centro de Negócio em Belo Horizonte. Eu avisava no Facebook. Ou então eu fazia chamada. Chamada não, mensagem. Mandava mensagem. A gente não tinha WhatsApp nessa época, tá? Eu sou antiga. Não faça contas da minha idade, mas eu sou antiga. Sou novinha, não, tá, gente? Então, trabalha as reuniões caseiras e online. Vamos lá, continuando aqui? Olha só, reunião caseira eu vou já mostrar. Mas olha aqui, reunião online. Tem algum slide aqui, por favor? Por favor, alguém tá vendo algum slide aqui nesse print que eu tirei? Tem alguma, algum algum alguma imagem da empresa alguma imagem dos produtos não tá eu a minha empresária e a pessoa que nós estamos apresentando é simples pelo WhatsApp você vai lá e faz reuniões caseiras a online vendas dá para você fazer planejamento dar um treinamento para novo cadastrado bater um papo com a pessoa que você cadastrou tem gente usa lá o seu WhatsApp me manda seu MSN orkut é eu perdi meu orkut. Perdi, gente. Minhas fotos, tudo que tinha lá de faculdade, perdi. Enfim. Olha aqui, ó. Olha como que é simples. Vai lá e faz uma chamada de vídeo. Primeira chamada de vídeo que eu fiz desse jeito aqui na pandemia, minhas pernas até tremiam. Depois que eu comecei a fazer a segunda, terceira, quarta, quinta e já foi, gente. Teve chamada de vídeo dessa aqui que eu fechei venda de 3 mil reais com a pessoa que estava do outro lado. Olha, 3 mil reais, uma chamada de vídeo, explicando os benefícios dos produtos, falando sobre a empresa. Fechamos muitos cadastros dessa maneira. É simples, vocês é que complicam. Não é porque a apresentação de oportunidade fala sobre empresa, produto e negócio, que você tem que fazer exatamente do jeito que está ali, se você não sabe, abrir um PowerPoint. Faz com as ferramentas que você tem. Se você tem um WhatsApp, sabe falar, Abra a boca, vai lá e fala. Apresente a oportunidade. Mostra os produtos e fala igual eu falei: compra com desconto, vende preço cheio, tem metas. Você sabe falar, você só precisa gerar oportunidade. Melhore suas vendas. Como que eu vou melhorar minhas vendas? Tenha produto pronto, entrega. Gente, quantas oportunidades vocês perdem? Quantos de vocês não venderam kits no Dia das Mães porque não montou nenhum kit, Seitu? Se vocês tivessem montado os kits pequenos da Seitu, entrado em contato com os amigos de vocês. Falando, ó, vamos botar aqui o Wesley é homem. Vocês sabem que homem gosta de estar presente no dia das mães, mas ele não sabe o que comprar. Aí o Wesley é homem, mas tem 20 amigos homens, que é igual ele, que não sabe o que comprar para dar para a mãe. Ele vai lá e manda uma mensagem e fala: Ô Fulano, ô Beltrano, ô Ciclano, tudo bem? Eu represento uma empresa de produtos nutricionais, nós temos também uma linha de cosméticos e maquiagem que é excelente para mulheres de peles maduras como a sua mãe. Eu tô aqui com três kits prontos para o Dia das Mães. Tenho esse linha corporal de frutas vermelhas no valor de tanto. Tenho esse de coco baunilha. Tenho esse perfume com esse aqui. Tem isso aqui, isso aqui. Você já comprou o, dia, o seu produto do Dia das Mães? O seu o seu produto, ó. o seu presente do Dia das Mães? Se você falar com dez homens, nove vai dizer não, não comprei. Não, não comprei. Não, eu não comprei. Aí você não vende porque você não é proativo. Você, gente, o, a, o nosso modelo de vendas, ele não é reativo, ele é proativo. Eu quero que vocês entendam a diferença. Sabe qual é o modelo de venda reativo? É o cara do shopping, que ele fica lá esperando as pessoas entrarem na loja e ele demonstrar o que ele tem. Ele só reage ao cliente quando chega. O nosso modelo de vendas é proativo, eu tenho que ir atrás dos clientes. Eu tenho que oferecer o meu produto. Olha o modelo de vendas que é proativo. Quem vende consórcio, quem vende plano de saúde, essas pessoas que vendem consórcio, plano de saúde, o modelo deles de vendas é igual o nosso modelo. Eles têm que contactar as pessoas para vender. Eles não esperam as pessoas cair no colo e bater na porta. Porque eles não têm uma loja ali com as portas abertas esperando. Não é verdade? É assim. É por isso que, às vezes, vocês cadastram um mega vendedor de um shopping e o cara não faz nada na OmniLife. Porque ele não está acostumado com a venda proativa. Ele só está acostumado com a venda reativa que é aquela que ele fica esperando as pessoas irem até ele. Aí você fala, cara, esse cara era o número um, ele era da ERG, era o cara que mais vendia roupa na ERG, ele não consegue vender um perfume na Omnilife, ele não vende uma nutrição, porque ele não é acostumado a ir atrás dos clientes. Tá claro isso aqui pra vocês, gente? Então a partir de agora vocês já sabem que vocês não são vendas, vocês não fazem parte do modelo reativo e sim do modelo proativo. No modelo proativo, eu vou contactar as pessoas. Então, para esse modelo dar certo, eu tenho que ter o quê? Produto pronto-entrega. É obrigatório ter um modelo de cada? Um produto de cada? Não, não é obrigatório ter um produto de cada. Você precisa ter o que mais gira. Gente, vocês querem saber o que mais gira o que mais vende? Quem é que sabe? Mas o que mais gira e o que mais vende? O que, que é? FEM, HOMO, Magnus, Café, STARBIEN. Quênia, AOE, esses são os produtos que mais vendem, meus queridos. Não adianta você ter lá um estoque de uso, uma porrada de Omni Plus. Você não vai ter tantas vendas assim. E eles têm um ticket maior. A caixa de uso é 410. Não é toda hora que você tropeça numa pessoa que paga 410 numa é caixa de uso. Vai acontecer? Vai. Mas vamos supor, a pessoa que vai te comprar o uso, ela também vai te comprar, às vezes, o um Magnus, ela também vai te comprar o um Star bien Aí você entrega os que você tem e fala: em dois dias eu te entrego o uso, em quatro dias eu te entrego o uso, já deixa até pago. É assim que eu faço. Quando eu vendo produtos da Seitu, que eu não tenho todos, eu já entrego o que eu tenho e falo, amanhã eu trago o restante. Já Vamos passar aqui que eu já vou te entregar. Já estou fazendo pedido aqui, manda entregar na sua casa. Mas você tem que ter algo para entregar na hora. Isso na venda presencial, tá? Então, tenha produto pronto-entrega. A venda online, eu não preciso ter produto pronto-entrega. Mas você sabe qual que é a diferença de quem tem produto pronto-entrega para quem não tem? Porque o que tem, ele olha a data de validade, ele fica desesperado. Assim como eu fiquei quando eu olhei meus cinco ONCEMIX no armário aqui esse final de semana. Eu falei: Virgem Santa, vai vencer tudo daqui dois, três meses. Se eu não vender isso aqui agora, eu tô ferrado vou ter que consumir esses cinco Anicemix. Eu consumo Onicemics, consumo. Mas eu consumo cinco assim? Não entendeu? Aí eu fui lá, quanto é que tem? Vendi dois, só tem três aqui agora. Como a gente fica olhando validade, a gente fica desesperado, porque a gente tem que vender. Agora, tu que tá aí confiado só no SEGS, tu vende menos, porque tu fica confiado no SEGS e não fica buscando novos clientes, a não ser que tu esteja muito apertado de dinheiro aí. Você vai buscar novos clientes, mas a maioria das pessoas são, são o quê, gente? Elas não são proativas, elas são reativas. Nesse caso do Onice Mix, eu fui reativa. Eu falei, carai, meu Deus, vai vencer. Fui lá e vendi. Mas eu tinha que estar tá esperando vencer para vender? Não. <laughs> Entendeu? Então, isso faz parte do que também? Da sua meta diária. Qual que é a sua meta? Vender dois produtos por dia. Quem vende dois produtos por dia faz brincando 2.500 pontos por mês. De dois a três produtos por dia, a maioria é dois. Se Você vender dois magnos por dia, você bate mais de 2.500 pontos por mês. É meta, tem que ser diária, não pode ser. Ai, Fernanda, hoje eu vendi 10, bati a meta de cinco dias. Não, criatura, você superou a sua meta. No outro dia, você vai lá para a mesma meta de novo. Aonde que eu vou conseguir vender mais? Visitas caseiras. Sabe o que eu acho engraçado? É um tanto de gente querendo trabalhar online e não sabe nem abrir o WhatsApp direito. Gente, pelo amor de Deus, vão para casa das pessoas. E quando você entra na casa de um ser humano, você vai vender três, quatro, cinco produtos. Porque se na casa dela tiver um pai, uma mãe e um filho, e cada um comprar um produto, você vendeu três. A internet, você tem que ter um pouco mais de molejo para isso, porque você tem que ser muito proativo na internet. Vocês estão entendendo aqui? A internet depende muito de proatividade. A reunião caseira também depende. Depende de você marcar. Mas a internet depende muito mais. que você tem que falar com 30, 50, 100 pessoas. E tu que está me escutando aqui, às vezes tu não tem essa proatividade de contactar tá 100 pessoas. Mas de ir na casa de um vizinho, você tem. Entendeu? Então, as visitas caseiras, elas te desenvolvem também quanto liderança você aprende a se comunicar. Sabe o que que eu amo da visita caseira? Sabe o que eu amo? A pessoa tem que se arrumar, tirar o pijama, botar uma roupa, ser gente, sabe? Passar um perfume, escovar os dentes, desodorante, <laughs> arrumar o um material de trabalho, ter produto pronto entrega. Ela te desafia e ela te desenvolve. Eu falo, eu não sou o que eu sou se eu não tivesse feito a quantidade de reunião caseira que eu já fiz. A quantidade. E deixa eu dizer para vocês, eu fui deixar os produtos na minha vizinha, a cachorra dela me atacou, mordeu minha calça. Ainda bem que não mordeu minhas canelas. Um, gente, mas um pincher. Pincher é um... Hum. É um pitbull. <laughs> Fernanda foi mordida <laughs> na minha escanelinha, que arranhou só um minha perna. Ela ficou desesperada. Meu Deus, a questão te mordeu. Mordeu, mordeu, mas está tudo certo. Por 900 reais, eu estou muito feliz. <laughs> Podia morder, arrancar um pedaço, não estava nem aí. Então, olha aqui, visitas caseiras vai te ajudar você a se desenvolver. Quer uma dica? Toda vez que eu entro na casa de alguém, eu crio um ponto de conexão. A cachorra me mordeu, mas sabe que é o que eu disse para ela? Não se preocupe, eu adoro cachorro. <laughs> eu amo cachorro. Ela falou assim: Mas ela te mordeu, meu Deus, essa cachorra é tentada. Lá é o capeta. Eu falei: Tem nada, não, eu tenho dois. Tenho dois. Não se preocupe, não. Se eu entrar numa casa eu ver um monte de quadro, eu falo: Gente, eu amo quadro, tá? Na minha casa tem. Esse aqui mesmo eu comprei lá em Paris, ele é pintado a olhos. Eu amo o quadro. Nossa, eu amo obra de arte, adoro. Que lindo. Eu tenho um quadro aqui que eu trouxe de Royano Vietnã, fica na cidade antiga. Só para decorar isso aqui, eu gastei um mês. Lá em Royano Vietnã, na cidade antiga. Lindo o quadro. Então eu entro numa casa eu falo, gente, eu amo quadro. Eu não tenho filho. É o vejo que a pessoa tem cinco filhos, eu falo, nossa, eu quero ter um filho um dia. É um ponto de conexão. Entende? Eu vou criando um pontos de conexão. Fica mais fácil, a conversa flui mais. A pessoa te dá mais atenção quando ela tem pontos de conexão com você. Se ela não tiver nenhum ponto de conexão com você, vai ficar mais difícil quebrar o gelo, sabe? Antes de você entrar para falar de negócio numa reunião caseira, ou antes de você entrar para falar de produto, faça conexões. Ah, ela estudou engenharia. Ah, eu também estudei engenharia. Ah, ela é dona de casa. Menina, eu também sou dona de casa, mas agora eu estou empreendendo nessa empresa e tal. Entendeu? Ah, eu não sou de Belo Horizonte. Menina, também não sou. Nossa, você é de onde? Ah, eu sou lá do Paraguai. Eu sou quase isso, eu sou do Pará, lá em cima. Você chega na Colômbia, mas não chega no Pará, é tão longe que é o meu estado. <laughs> Gente, fica quase fora do Brasil, meu estado. Aí o povo fala, ah, na tua terra é cheia de índio. Eu falo, é só o que tem. Pode falar mal. Ah, falam mal da tua terra, não importa. Só tem índio. Ah, só tem índio mesmo. Uma vez eu entrei numa casa que a mulher perguntou para mim: nossa, mas sua terra só tem índio? Eu falei, ah, é, sou índio, Eu sou uma cacique. <laughs> eu falei assim: eu só tenho índio, eu sou a cacique. Fernanda Jurerê, entendeu? Crie pontos de conexão vai facilitar a venda de vocês. Aprenda a ser profissional, cria rotina de acompanhamento. Sabe o que, é que eu faço? Tem dia que eu sento aqui nessa cadeira e eu vou só contactando as pessoas que eu já vendi. Fulano, não é para vender, não, é para fazer acompanhamento. Mas acaba que no acompanhamento você gera vendas. Fulana, tudo bem? Como que está? Você já recebeu o seu produto em 15 dias. Como que você está? Como que tá? eu, fiz, eu, eu vendi esses dias com uma menina lá em João Pessoa, e ela recebeu o um e o Mix. Ela comprou dois fins e um ONC Mix. Aí eu perguntei pra ela como que ela tava, como que ela tava se sentindo e tal. Aí ela virou pra mim e falou assim, Fernanda, esse produto, tá... nossa, meu marido disse que eu tô mais gentil. <laughs> eu não vendi Stargate, não, gente. Eu vendi foi FEM. Será que essa mulher não tinha uma TPM braba? 15 dias tomando, o marido já tá dizendo que ela tá mais gentil, mais alegre, mais feliz. Com FEM. Aí eu falei, nossa, que legal. Tá na hora de eu pedir outro produto? Gente, não tá na hora de eu pedir outro produto para ela. Ela acabou de dar, né, tem 15 dias só, ela comprou duas caixas de um pote e outro. Então o que, que acontece? Mas eu tenho que acompanhar, porque quando você vai acompanhando, você vai criando uma coisa muito importante no nosso negócio. Relacionamento. O que que é o marketing multinível, gente? Relacionamento. Só muda os nomes, network marketing. Marketing multinível, vendas diretas, né? MMN, <laughs> pode dar o nome que você quiser. É vender e recrutar, é a mesma coisa. Entendeu? Dá o nome que quiser, mas tudo é a mesma coisa. Então conheço o seu produto e se eu, olha, olha o que aconteceu hoje comigo, né? Uma moça que eu entreguei um produto, um Omnimix, mix, ela virou para mim e falou assim: "Ai, Fernanda, eu não vou poder ficar com esse produto. Já abriu a caixa, tomou três sachês, disse que não podia ficar porque tinha, ela falou que tinha um produto soja." Ai, eu só, já, eu tenho que lembrar outra coisa lá que eu combinei de conversar com ela amanhã. Aí eu fui, na hora que ela me perguntou, eu fui, cara, deixa eu lembrar isso aqui, porque teve coisa, Ah, canola, olha de canola, canola, alguma coisa assim. Aí eu fui pesquisar. E aí eu vi que o nosso tem uma procedência diferente e tudo. Mas se você não sabe na hora, pesquisa, liga no 0800, se informa, para depois você ir lá e fazer o quê? E explicar para a pessoa Há uma informação importante que você não tem na hora. Mas, Fernanda, uma, uma das coisas que eu não faço, gente, eu não fico estudando composição de produto. Eu não estudo isso. Eu não me preocupo com isso. Porque na hora que eu preciso saber algo de composição, eu ligo nos nutricionistas. Entenderam como que eu faço? Ou eu pergunto para alguém que sabe mais do que eu, alguém que tem domínio sobre aquele assunto, mas eu não gasto meu tempo estudando sobre vitamina C. Eu não gasto meu tempo estudando sobre biotina. Eu sei que biotina é bom para o crescimento de cabelo, mas eu não fico no detalhe daquilo, entendeu? Mas eu conheço o meu produto. E o que é mais importante você conhecer do produto? É a função básica. É a função básica. E o que é a função básica? Fala aí para mim, quem sabe o que é a função básica? Por exemplo, <laughs> função básica do FEM. Qual que é a função básica do FEM? Fortalecimento de unha, pele e cabelo para problemas hormonais. É um produto que melhora problemas como cisto, miomas, pólipos. É um produto que melhora o libido sexual. Isso tudo é função básica. Não é composição, é o que o produto faz, aonde que ele atua? Ele atua na área hormonal. Isso é função básica. Agora, o que, que é uma informação específica do Deixa Vou pegar aqui um para vocês verem. Tá vendo que eu não sei? Que eu tenho que ler. Olha, ele tem vitamina C, vitamina E, niacina e cromo. Gente, ele tem tão tão pouca coisa, né? <laughs> ele tem tão pouquinha coisa. Como aí você fala, com tão pouca coisa, como que esse produto faz o milagre que ele faz na vida das pessoas, né? Um milagre. Então, quando eu preciso saber alguma coisa importante, eu venho aqui e leio, gente. Eu não fico perdendo meu tempo em vez de eu estar contactando pessoas, cadastrando, fechando vendas, eu vou ficar estudando composição de produto? Eu não estou aqui para ser nutricionista. Eu não tenho interesse nenhum em estudar para nutricionista. O meu interesse é vender, é que as pessoas tenham resultado. A parte técnica eu deixo para a empresa que tem especialistas, nutricionistas, bioquímicos, engenheiros dessa área que são responsáveis pelo desenvolvimento dos produtos. E eles são pagos para isso. Eu não sou paga para para entender da parte técnica, eu sou paga para vender e acompanhar. É, essa é a minha função. Tá? Então, comece com o que tem em vista em materiais de trabalho. Olha isso aqui, gente. Isso aqui é um material de trabalho? Quem responde aqui para mim? O que, que é isso aqui que está na minha mão? Vocês estão vendo? É uma maquininha de cartão. Isso aqui é um material de trabalho? É. Essa aqui é infinite, por exemplo. E ela só pode quem é, quem é MEI ou pessoa jurídica. Neste caso aqui, ó, essa maquininha aqui, eu passo tanto presencial quanto online. Online eu envio um link de pagamento, cai na minha conta no mesmo dia, entende? Eu consigo girar com... Olha, você consegue girar com o dinheiro do cliente. Se você manda um link online para ele fazer um pagamento, ele fez o pagamento, cai lá no mesmo dia, no dia seguinte, você entra no site, faz a compra do pedido no Pix e ainda manda deixar na casa dele. Facilita muito. Isso é, pro, isso é material de trabalho. Gente, o que, que é isso aqui na minha mão? Bora lá, que vocês sabem. O que, que é isso aqui? <laughs> panfleto. Dá uma raiva quando o povo fica pedindo panfleto. Os panfletos chegam lá no CN e não vão buscar. Aí, quando acaba, tá todo mundo... Ah, eu queria panfleto. Não queria, não. Porque quando tinha, você não foi buscar... Aí você está vendo que você não é proativo, você é reativo, você só quer panfleto se for fazer um evento. Ao invés de você ter panfleto para poder entregar para os seus clientes quando vai fazer uma visita. Olha aqui o panfleto da Seitu. Que lindo esse panfleto da Ceitu. Eu já fiz vendas por causa deste panfleto aqui. Que eu ponho no saquinho, entrego, coloco no meu, no, no, no meu pedido quando eu vou entregar na casa do cliente. Eu sempre coloco para as pessoas conhecerem o que eu tenho. A mesma coisa é o panfleto da nutrição. Isso é material de trabalho. Ai, peraí. É material de trabalho, entendeu? O que mais é material de trabalho? Tem as sacolinhas lá, que a gente falou. Ah, eu não posso ter as bonitinhas da OmniLife? Né? Não posso ter as da OmniLife? Eu compro lá na, na, na casa de embalagens. O importante é você ter uma coisa decente. Lembra que eu falei que o feito é melhor do que o perfeito? Não. É sobre isso, gente. Crie rotina de acompanhamento, conhece seu produto, comece com o que tem, visto em materiais. Se você trabalhar em cima disso aqui, não tem como você não melhorar as suas vendas. Muito, vocês acreditam que muita gente que já foi cliente de vocês entra em contato, às vezes, na internet com outros representantes, porque você não dá mais atenção ou você não faz contato com os clientes que você tem? Vocês sabiam disso? Seja se tente igual a Liz, ó. Quem conhece a Liz? Ali está aqui, 20, o tempo todo me pedindo colo. Até a hora que eu vou lá e botar ela no meu colo de novo. <laughs> Isso aqui é insistência, essa criatura aqui, ó. É insistente. Peça indicações. Gente, vocês terem noção, eu tô com uma, uma cliente minha lá de Alago, Lagoinha. Lagoinha ou é Lagoinha? A Lagoinha, lá na Bahia. E ela já me comprou muito produto. Sem brincadeira, ela já me comprou muito. Mais de 20 produtos ela já me comprou. E ela me indicou o pai... Eu, errei, eu cometi um erro, na verdade. Eu fui entre... enviar o produto para ela que era o Fen One Mix. Eu mandei um homo o Omo com Onix Mix. Gente, bendito erro. O pai dela estava na casa dela de férias, começou a tomar o Omo. Hoje ele é meu cliente de Omo e Dolitvita. <laughs> eu fiz uma entrega para ele tem umas duas semanas. Eu mandei dois Omos e um Dolce Vita. Antes era ela, agora virou o pai e o pai me indicou a irmã. Ela me indicou uma funcionária da loja dela que sofre com anemia seríssima depois de uma bariátrica. Ela já me indicou uma colega que virou empresária lá de Goiânia que hoje está cadastrada lá desenvolvendo um trabalho com os meninos. Vem através da de indicação dela. Então vocês têm que começar a pedir indicações porque a indicação funciona. Você sabe o que, é que eu gosto da indicação, gente? Por que, é que eu gosto da indicação? Porque a indicação é venda certa. Quando a pessoa vai por uma indicação, que você vai até ela por uma indicação, ou que ela vem por, até você por uma indicação, é muito mais forte as chances de você fechar essa venda do que uma pessoa que nunca te conheceu. Entendeu? Por isso que as parcerias, às vezes, no Instagram funcionam. Porque o Instagram é uma indicação. Vocês estão aqui comigo? Quem está comigo aqui? Então vamos lá, continuando, uma das formas de vocês melhorarem as vendas de vocês é com day use também, quem aqui tem os produtos da Seitu? quem é que tem a linha facial completa, escreve aqui, eu tenho, e quem não tem, fale a verdade, eu não tenho, quem aqui já tem a linha facial completa, bora gente, eu tenho mais de 40 pessoas no Facebook, Facebook não, no YouTube, eu tenho mais de 26. Tem mais de 20 aqui no, Insta, no Zoom. Eu não tenho. Escreve. Quem tem, escreve. Eu tenho. Quem não tem, escreve. Eu não tenho. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. A única forma de você trabalhar com o Seitu é se você te, tiver o produto para trabalhar, tá? Então, se você não tem, a sua prioridade é comprar a linha facial completa. Não é um esfoliante, não é uma espuma. Não é uma espuma e um creme, é a linha facial completa. São seis produtos. Sai, gente, com desconto, sai 300 e pouquinho ou menos, sei lá, tem que eu conferir lá na tabela. Vocês precisam ter, é prioridade. Vocês sabem quantas demonstrações com a linha facial completa você consegue fazer? Até 120 demonstrações. 120, gente. Se vocês fizerem 120 demonstrações de Seitu, da linha facial, você vai vender para mais de 50 pessoas. Entenderam isso aqui que eu estou falando? Nós vamos começar uma maratona Seitu na semana que vem. E para você participar lá, vai ter um dia lá que você vai ter que ter a linha facial completa, senão você não vai conseguir participar. Entendeu, Fernanda? Mas eu não tenho, dá o teu jeito, vende aí. Faz uma, Fernanda, eu tô desempregado, não tenho dinheiro para comprar uma diária. Faz uma faxina na casa de um parente, de um amigo. Faz duas, três faxinas, junta lá 400 reais e compra seu kit facial completo. É muito simples de fazer experiência. Seitu, muito simples. Um, você pode marcar com aquela pessoa, quer um exemplo de como que eu fiz uma experiência. Seitu que eu vendi super bem eu entrei em contato com uma moça que já era minha cliente da nutrição. E eu falei, oi, fulana, tudo bem? Não sei se você sabe, mas a empresa que eu estou trabalhando, além da linha nutricional, ela tem a parte de cosméticos e maquiagem. É uma linha nova, que é hipoalergênica, livre de parabenos e não faz testes de animais com produtos veganos. Eu estou presenteando algumas das minhas clientes com um spa da beleza. Que dia que eu posso ir aí na sua casa? Falei desse jeito com ela. Ela falou, ai, Fernanda... Vem quinta de noite, que eu vou chegar da, da empresa, quinta eu tô mais tranquila. Gente, quinta noite eu fui lá. Eu fiz a experiência, sei tu, com ela, vendi um kit completo. Kit completo. E se tiver três pessoas na casa, três mulheres, faz nas três. Se tiver quatro, faz nas quatro. O que, que eu preciso ter para eu fazer uma experiência Seitu? Precisa ser essa bolsa da Sei tu Se pudesse essa bolsa bonitinha, ótimo. Mas se não puder, qualquer maletinha, qualquer material que você tiver ali, aí o que, que você faz? Bota o seu kit facial, pega uma toalhinha. Sabe aquela gás? É gás que fala, né? De, de machucado, de você põe machucado, não tem. É gás, né? Fala. Você pega uma gás daquela também, que eu gosto daquela para fazer a limpeza, eu acho bem legal. Vai lá, passa a espuma no rosto, tira, pede para ela tirar a espuma, faz a esfoliação. Se, se a pessoa tem uma pele mais grossa, sim, você pode usar, porque tem gente que tem a pele fininha, tem gente que tem a pele um pouco mais grossa. Você pode usar a gazinha na hora de fazer a esfoliação, que ajuda a esfoliar mais, porém, não pode ser com muita força, senão você pode arranhar e machucar a pele. Terminou de fazer a esfoliação? Tá com o rosto limpinho? Você pode vir com o um creme dia, depois aplicar a bruma. Para quem tem o um rosto muito sensível, o ideal é que você aplique o creme e depois você venha com a bruma. Para quem não tem o um rosto tão sensível, você pode vir com a bruma e depois aplicar o creme dia ou o creme noite. Fernanda, mas o que, que acontece se eu fizer pelo menos umas cinco apresentações dessa, umas seis, sete, sei lá, dez dessa por semana? Gente, você vai fechar a venda de dois, três, quatro, cinco kits completos. Porque venda, nas vendas, você tem que trabalhar os cinco sentidos comum. Se você não puder trabalhar os cinco, pelo menos dois. Quais são os cinco sentidos comuns? Olfato, visão, paladar, audição e tato. Quando eu estou fazendo uma experiência, sei tu, eu estou trabalhando tato, olfato, visão. Eu só não estou trabalhando paladar. Mas se você tiver o Magnus já para fazer uma degustação, um café já para fazer uma degustação, às vezes você fecha uma venda de um kit facial, mais um café, mais um Magnus, mais um fim entendeu? E eu estou trabalhando a visão, o toque também da pessoa ali, ó, o tato dela pegar. Isso, isso é a técnica. Que concessionária usa para vender carro, meus queridinhos? Vocês acham que test drive é porque a empresa ama botar um carro zero dela na rua, correndo risco de bater o carro, de ter qualquer coisa, um problema com o carro? Toda concessionária. Tira um carro daquele prêmio dela lá e coloca para test drive. Depois ela vende esse carro até mais barato, porque ela vende ele como semi novo. Um carro que foi usado para test drive, ele não pode ser vendido como um carro zero. Vocês sabiam disso? Então ela tira produto para demonstrar. E qual que é o produto que a concessionária tem de demonstração? É o carro. Então, se ela tiver 30, 50 carros daquele para vender. Um ela tirou para demonstração e aí você não quer ter produto para demonstração e quer vender? Se a concessionária que vende carro de 100 mil tira um produto de 100 mil para isso, tá claro isso aqui? Tá claro, né? Porque eu só tenho gente inteligente aqui. E quem não estiver entendendo vai tomar quênia. muito quênia. <laughs> para ficar com a mente ó esperta. Fernanda, eu não tenho tempo para fazer a experiência seitu nas pessoas. Gente, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eu vejo muita gente querendo vender a linha de maquiagem e falar, ah, eu não tenho a maquiagem para poder demonstrar. Vende com o catálogo, dá teu jeito. Se você ainda não tem os produtos, vai comprando aos poucos até você montar o seu kit. Mas o kit facial, ele abre as portas e é um produto que você pode começar com a linha seitu. Aí, quando você estiver vendendo dois, três kits desse, vendendo um monte de kit, fazendo dinheiro, você pode investir nos produtos lá da linha de maquiagem. Mas é um abre portas para você, ok? Então, estamos lá. Você fez a experiência sem tu, está vendendo o produto e aí a pessoa quer saber sobre a maquiagem. Você não tem? Mostra o catálogo. Ela já abriu as portas para você, ela já está já tá experimentando um dos produtos. Não precisa experimentar tudo. Entenderam? Mas você tem que começar. Fernanda, não tenho tempo para ficar fazendo experiência sem tu. Por que, que eu gosto que você faça? Porque você vai falando com a pessoa o benefício dos produtos. Mas se você não tem tempo, bota na maletinha e fala lá. Vamos suportar tá aqui o Wesley na minha frente. Ô, Wesley, tudo bem? Estou trabalhando com uma linha assim, assim, assado, com produtos, igual eu já falei para vocês, não vou repetir isso de novo. Eu gostaria de deixar com você para você experimentar e me dar sua opinião sobre esses produtos. Aí eu deixo na casa do Wesley, no outro dia eu vou lá e pego, mas eu deixo, explico o que ele vai usar, mostro, abro para ele, falo, olha, mostro um a um, falo, você vai usar desse, desse jeito, ele vai experimentar o produto, no outro dia eu pergunto, e aí Wesley, qual que você gostou? Ah, gostei da linha completa. Então, a linha completa fica por tanto, parcela até cinco vezes, quatro vezes, no valor de tanto. Eu não preciso ficar falando um monte de coisa. Vocês perdem muitas vendas porque vocês falam demais. Vocês estão vendo eu falar esse tanto aqui? Eu falo muito, mas com o meu cliente eu falo pouco. Eu falo muito no treinamento, mas com o meu cliente eu falo pouco. Por quê? Porque você embaralha, fala demais, inventa um monte de coisa. Igual o povo que fica dizendo, ah, a OmniLife é alimento dos astronautas. Cuidado com isso, gente. Quem está que comprando produto de astronauta? <laughs> Ai, Fernanda, mas todo mundo fala que a Unilife é os alimentos dos astronautas. Eu também falava isso quando eu entrei. Mas quando eu fui participando dos treinamentos, eu parei com isso. Falei, gente, eu estou sendo muito, muito Zé Ruela. Eu tenho que ser mais profissional aqui no meu negócio. Cuidado, gente. A gente tem que ser profissional. O cara vai falar assim: o que que a Fernanda tem um produto do astronauta que o resto do Brasil nenhum tem? Ele começa até a duvidar que o meu produto é bom. Por quê? Porque em vez de eu falar que é um produto que vai ajudar na saúde dele, eu estou falando que o cara que está na Lua toma. Pelo amor de Deus, gente, chega, para. Vamos parar de ser bobo aí com essas coisas. Vamos parar. Então, olha só, falamos sobre vendo experiências sem tu, né? Isso aqui na maratona que nós vamos começar semana que vem, vocês vão aprender no detalhe como fazer, porque a gente faz ao vivo isso aqui com vocês, tá? Então, Fernanda, aparência importa, gente? Quem tá aqui comigo? Ai, peraí. Tá aqui comigo, gente? Ou caiu aqui, tá aqui, né? Pronto. Aparência importa ou não importa? Se essas duas moças chegassem na sua casa, de qual você compraria? Me fala aqui. A um é a que tá com a blusinha branca. A dois é a que tá com o blazer azul. Você compraria da um ou da dois? Fala aqui para mim. De quem você compraria? Você sabe por que, que as moças da Mary Kay dominam o Brasil inteiro? Porque elas andam igual essa aqui, ó, de azul. Você conhece uma vendedora Mary Kay de longe? De longe. Um tubinho preto, um broxinho, cabelo alinhado, maquiagem feita, uma sapatilha bonitinha, não é assim? A bolsinha aqui, ó, arrumadinha. E tu andando com essas calanga aí, pendurada nos braços. Vai comprar uma bolsa da Seitu, compra o um kit. Você comprar o kit, vem a bolsa vermelha, você fica. Não tem problema. Não precisa, não precisa comprar o kit só para quem vai cadastrar. Você pode comprar o kit, vem a espuma, você fica com a espuma para você. O contrato você deixa lá. Se um dia precisar, usa só o contrato, entendeu? Mas pelo menos você tem uma bolsa da empresa bonita. As meninas da Mary Kay andam lá com as bolsinhas delas bonitas. E elas ainda falam assim: ó, não é Mary Kay, é Mary Kay. Entendeu? É Mary Kay. E vendem. De longe você conhece, porque aparece em importa. E aí tu fica ainda aí com essas tua roupa: a blusa xadrez, a calça listrada, o sapato vermelho. De plástico, <laughs> o cabelo todo surucado, suado, três dias que não lava a cabeça, o óleo tá escorrendo, a caspa tá saltando da cabeça aí quer vender linha de cosméticos e maquiagem. Vai vender desse é jeito? Oxe, é... olha, meu, meu, meu relógio falando comigo. Vai vender desse jeito, gente? Vai vender desse jeito? Pelo menos lavar o cabelo com frequência. Cuidar da aparência. Eu estou falando que você tem que andar de blazer para onde você for. Eu, Fernanda, adoro blazer. Mas lá no Pará, tem condições de andar de blazer? Não tem. Não tem condições. Mas o que eu quero mostrar para vocês é que você tem que estar alinhado. Entendeu? Alinhado. Arrumadinho, bonitinho. Se, se para ir para um aniversário, você bota a sua melhor roupa, onde você vai comer, encher a barriga. Né, e engordar, porque que para ir ganhar dinheiro, ao oferecer a oportunidade, você vai mal acabado, avacaiado. Tem empresário que quando ele vira para mim e fala, ah, eu não tô conseguindo vender, aí eu, eu dá vontade de eu responder assim, mas nem eu compro de tu. Olha essa cabeça, olha esse cabelo. Faz tem 10 dias que não lava a cabeça, olha essa roupa, tudo bagunçado. Pegou a roupa de ficar em casa e foi para rua isso não tem a ver com dinheiro não tá que às vezes as pessoas falam é que eu não tenho dinheiro para me vestir bem eu conheço eu conheço muita gente rica que se veste brega eu conheço muita gente que não tem dinheiro que se veste lindamente bem isso não tem nada a ver com dinheiro tem a ver com você ter um pouquinho de noção e começar a se cuidar um pouco mais essa moça aqui ó do lado é a mesma pessoa inclusive ela tem um curso que fala sobre capital visual como você ter mais poder ter mais resultados financeiros através da sua imagem. Ela ensina sobre isso. Essa moça do lado aqui, ó, não tá, ela não tá feia. Ela tá com a calça jeans, calça jeans bonitinha. O tênis dela tá limpo, né? Porque eu, eu tenho horror quando eu vejo uma pessoa com um tênis branco encardido. O tênis dela tá limpo. Agora essa camisa de bichinho, isso é infantil. Não passa seriedade, não transmite seriedade. Se ela trocasse essa camisa dela de essa esse... Bolo, sei lá como chama isso aqui, esse bode dela de bichinho, por uma camisa mais ajeitadinha, não tava feio, não tava uma roupa ruim para você visitar um cliente. Mas você tem que ter cuidado, às vezes você passa uma imagem infantilizada, sua, não cuida, uma imagem de desleixo. Se eu falei que a caixa do produto amassada passa imagem de desleixo, o produto, antes da pessoa comprar o seu produto, a primeira coisa que ela compra é você. Tá me escutando aqui? Se ela não comprar você, ela não compra o seu produto. E tem estudos que mostram que em até três segundos a pessoa forma uma imagem sua. Em até três segundos. Então você não vai ter a chance de causar uma segunda boa impressão. É nos primeiros três segundos, é na hora que ela bate o olho em você. Ela bate o olho em você. Entendeu? Tem que cuidar, mulheres, com as unhas. Sabe? Às vezes anda com unha, tudo, os esmaltes, tudo arrancando. Fica sem esmalte, lixadinha, limpinha, bonitinha. Esmalte arrancando? Não, pelo amor de Deus. Vou te apresentar a prima acetona. <laughs> anda com ela na bolsa, a prima acetona, não tem? Tem que andar, gente. Vai ali na Renner, compra um vestido azul, um vestido marrom, um vestido preto, para que esse monte de cor, floral, não sei o quê, bota um de uma, tudo de uma cor. Que aí você vai ter, tipo, como se fosse um uniforme aí para trabalhar, mas vai estar tá ajeitado. Eu tenho dó de quem pensa que a aparência não importa. Eu tenho dó. Porque a pessoa tem que, ela tem que convencer as pessoas no grito. Vocês estão entendendo que quando você não se preocupa com isso, você gasta mais saliva, você gasta mais tempo convencendo as pessoas do que seu produto é bom, ao invés dela bater o olho em você e acreditar que o seu produto é bom, porque ela já comprou você. Eu, Fernanda, lembra que eu falei que eu não gosto de ficar falando muito com cliente? Eu falo que é importante, o que é necessário para fechar a venda ali, pronto, acabou. Se eu não estou com a minha aparência alinhada, eu tenho que gastar muita saliva, eu tenho que ficar tentando convencer ela. Está claro isso aqui, gente? Então, olha só: como que eu melhoro o meu recrutamento? Como que eu melhoro o meu recrutamento? Lista quente. Mas eu não posso ficar só na lista quente. Eu posso partir para onde? Lista fria. Eu vou dar exemplo de como vocês contactam a lista quente aqui na frente, tá? Anúncios, redes sociais, trabalho de rua, indicações. Tudo isso aqui é lista fria. Lista quente são as pessoas que eu conheço. Lista fria são as pessoas que não me conhecem. Simples. Kit cadastro. Eu preciso ter? Sim. É importante. Muitos de vocês só trabalham com cadastro online. Reunião presencial. Escuta isso aqui. Reunião presencial é importante que você tenha o quê? O seu kit ali nas suas mãos. Facilita, porque quando você está apresentando a oportunidade da empresa, você está vendendo um negócio. E venda também é emoção. E os cinco sentidos comuns, olfato, visão, paladar, audição e tato. Quando a pessoa tem o kit, ela pega o kit, ela vê o kit, ela começa a ter desejo por aquele kit. Ela experimentou o Magnus e o Magnus vem aonde? No kit. Ela vê a garrafinha, ela fica querendo aquela garrafinha. Você está trabalhando. Quando você fala que vai fazer online, que não dá. Ah, gente, quantos... quem aqui já perdeu o cadastro que a pessoa falou que ia fazer online e não fez. Eu tenho certeza. Que todos vocês aqui tem alguém que mentiu para vocês falando que ia fazer o cadastro online e não cadastrou. E ela disse que ia cadastrar. E se você tivesse o kit nas mãos na hora, você tinha fechado o cadastro. Eu preciso ter muitos kits? Não, tem um de um de nutrição. Vender um, compra o outro. Porque o empresário, ele compra o kit. É o mesmo valor, ele é R$ reais você comprou o kit, tem ali, cadastro preenche, entregou o kit, fica com a cópia do contrato, tira a foto, manda para a empresa, depois você manda com os documentos dele e a cópia do contrato para a empresa, pronto, acabou. Eu sempre tenho kit, gente. No meu carro, se você for lá agora, no porta-mala do meu carro, tem dois kits nutricionais. Ou dois kits sei tu. E no meu centro de negócios, que eu tenho uma reunião amanhã às 10 horas, eu tenho dois kits nutricionais. Eu sempre tenho kit. Que é o que? Cadastra o que? Emoção. Tá? Então, olha só: para melhorar o recrutamento, tem que melhorar o material de apoio. Material de apoio, para mim, gente, esquece isso aqui. Pensa só na sua imagem que você tem que começar a cuidar a partir de agora. Reuniões traseiras, eventos mensais, conferências tudo isso vocês precisam participar. Deixa eu dizer uma coisa para vocês: sejam o chato. Seja pessoa chata. Eu prefiro ser lembrada como a chata que te forçou a você entrar nos treinamentos como, do que como aquele patrocinador que você não sabe nem o nome, porque nunca te procurou para nada. Seja chata nos primeiros meses daquele novo cadastrado. Insista, porque ele vai ter que começar a ver a visão do negócio. E no começo a gente tem que ser um pouco chato mesmo. Eu lembro quando o Vanderlei ficava insistindo para eu ir o centro de negócio, eu não queria ir, eu tinha preguiça. Então, ah, não, sábado tem que ir no treinamento, ah, tchau, tchau, assim, sabe? Mas ele insistia comigo, porque a partir do momento que eu comecei a frequentar os treinamentos, a minha visão ela ia ampliando. Você começa a ampliar a visão daquele seu empresário. Então, se você cadastrou 10, cadê os seus 10 empresários que não estão aqui? Você foi lá falar com ele que tinha um treinamento ou você só mandou o link no grupo? Entendeu? Vocês precisam aprender a promover o negócio de vocês. Quantos de vocês aqui gostaria que o empresário de vocês estivesse ouvindo o que eu falei aqui hoje? Quantas dicas eu dei de negócio, de venda, de postura, de tanta coisa? E que, se um empresário ou outro, às vezes, está aqui e assiste, ele muda a visão dele, a estratégia dele de trabalho, que às vezes está errada. E vamos supor, a Roseli cadastrou lá 10 pessoas, a Roseli fala a mesma coisa que eu falo. Mas a, o povo, como está acostumado com a Roseli, não escuta ela. Aí vem eu, Roseli, que eles nem me conhecem, não sabem nem de onde eu sou, eu falo a mesma coisa que tu fala, eles viram e falam assim: Meu Deus, eu nunca vi isso. Gente do céu. Agora eu vou fazer esse negócio. Roseli, mulher, por que você nunca me disse isso? Aí a Roseli, filho da égua, eu falo isso todo dia. Então, tá é igual o empresário meu, o empresário meu, escuta isso aqui: ele voltou da escola de líderes lá em São Paulo, ele falou assim: ai, que ódio. Fernanda, minha empresária, comprou 4 mil pontos. Ela aprendeu lá na escola de líderes que. Se comprar produto, vende produto. Eu falei, não, gente, eu não estou acreditando nisso. Eu não estou acreditando. Eu falo isso todo dia para ter fido a égua. Todo dia eu falo isso. Aí lá na escola de líderes ele escutou, porque fulano falou isso. É assim, gente, gente é isso aí que vocês estão vendo. Entendeu? É desse jeito. Por isso que a gente tem que conectar nossas, os nossos empresários em treinamento. Participe do sistema, seja presencial ou online. Agora, você que tem sistema presencial, você não participar é um absurdo. É um absurdo. Porque se você fosse funcionário da Vale e tivesse os treinamentos que são presenciais e você faltasse, você tomava a rua, você ia para a rua. Só que lá, como tem salário, você não falta. Pergunta se eu faltei algum dia a algum treinamento da Vale. Pergunta se eu faltei algum dia a algum treinamento. Nunca. Nunca. Entende? E por que, é que aqui que você tem chance de ganhar 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50 mil, você está aí ó, pulando, faltando, cheio de desculpa, inventando um monte de 9 horas para não participar? Não dá, né? Então, olha só. aonde que eu posso contactar pessoas da minha lista quente? Facebook, Instagram. São lugares que vocês podem contactar. Ô, Liz, por favor, você não é um bebê. Na, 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 na lista quente do Facebook, o que, que acontece? Técnica Forme. Família, ocupação, recreação e mensagem final. No Instagram, mesma coisa. Família, ocupação, recreação, mensagem final. Vou, vou dar um exemplo. Vamos supor que eu sou amiga do Wesley e não vejo ele há 10 anos. Entrei na Unilife Vou começar a contactar as pessoas agora. Eu chamo lá: Ei, Wesley, tudo bem? Como é que você está? Aí eu espero ele me responder. Oi, Fernanda, tá tudo bem? Aí eu pergunto, e aí, como que vai sua família? Você está morando aonde? Eu, eu gero um relacionamento ali, uma, uma conversa entre dois adultos, não spam. Que teve gente que me pediu, Fernanda, manda esse texto aí de nutrição. Tudo bem, mas você pode adaptar ele no meio de uma conversa, não pegar esse texto e soltar no Instagram de um monte de nutricionista. Oi, Fulana, tudo bem? Eu vi que você é nutricionista. Como vai? Meu nome é Fernanda Ribeiro. Você atende aonde? Ah, atendo aqui em Belo Horizonte. Ah, qual é a sua linha de trabalho? Você é, é tipo clínico geral? Você trabalha com emagrecimento? É com o quê? Ah, eu trabalho, Fulana, sim. Ah, então, deixa eu te explicar. Eu sou Fernanda, representante de uma empresa, estamos buscando parcerias de trabalho. Aí eu mando aquele texto adaptado. Nossa, pelo pelos voando aqui. Eu não posso só chegar e cuspir aquele texto na cara do nutricionista. Vocês estão me entendendo, gente? Eu tenho que gerar relacionamento. Lembre-se, o que é marketing multinível? Relacionamento. Para quem vocês vão vender bem? Para quem vocês geraram o quê? Relacionamento. Tudo é relacionamento. Tá? Aí essa pessoa gostou da oportunidade, eu marco uma conferência com ela, apresento a oportunidade. Se eu não puder marcar, eu coloco ela numa apresentação online, de terça e quinta que tem online, entendeu? É isso. Se é uma pessoa que eu conheço, é íntimo meu, posso marcar uma reunião caseira, se mora na mesma cidade. Então, Fulano, eu vou na sua casa tal dia, tal hora, você pode me receber? Gente, escuta aqui uma coisa: ó. um dia desse não existe, qualquer dia também não está na agenda. Quando a pessoa vira para você e fala um dia desse, a gente marca, isso não existe. Um dia desse, eu vou ver aqui e te falo, ela não vai ver nada. Ela tá dando um jeito. Ah, eu vou ver aqui e te falo, ô Fulano, a minha agenda é muito cheia, eu gostaria de já deixar marcado com você. Pode ser na quinta-tarde ou na sexta de manhã? Qual o melhor dia, o melhor horário para você? Se, se você tiver de segunda a sábado ocupado, a gente faz no domingo de manhã, não tem problema. Entendeu? É assim, aí tem que buscar, fechar, marcar. O corpo. Quanto mais você marcar, melhor. E se eu cadastrei uma pessoa nova? Vamos supor, tá aqui, ó. A Nilsa Cadastrei a Nilsa comigo. Aí a Nilza tem lá a lista quente dela para trabalhar. Ela fala: Olha, eu tenho uma amiga que chama Marina. Marina tem 30, 30 anos, é minha amiga, empresária. É, é, gente, ela, ela quer emagrecer. Ela, eu pergunto: ela tem perfil de consumo de negócio? Ah, ela é mais para consumo. Um exemplo: eu coloco aqui Detox, sem café. Ligo lá para Marina, coloca a Nilza para ligar. Marina, o que, que você vai fazer tal dia, tal hora? Vou aí, quero te mostrar um negócio. Gente, eu sempre marquei minhas reuniões com os meus novos cadastrados assim. O que, que você vai fazer tal dia, tal hora? Vou aí, quero te mostrar um negócio. Chegava eu e o, meu, e o meu cadastrado. Aí eu, Fernanda, não conheço a pessoa. Quem conhece é o meu empresário. Ele me apresenta. Aí eu vou quebrando o gelo. Lembra que eu falei? Adoro cachorro. Que casa bonita. De onde você é. Sabe aquelas coisas para criar pontos de conexões? É assim que funciona. Vai lá e é quebra-gelo. Olha aqui na prática, para vocês verem. Uma reunião aqui, eu dando treinamento no meu sante-negócio. Aqui a foto do meio, que essas moças sentadas na cadeira branca é numa escola, eu fazendo apresentação para professores, no intervalo. Está vendo? Sentada na cadeirinha de criança. Aqui do lado eu com o empresário meu fazendo reunião caseira na casa de uma conhecida dele. Aqui embaixo eu com uma empresária minha e uma cadastrada e uma moça que a gente foi na casa dela e vendeu. Aqui embaixo eu em Curitiba, numa loja de roupa, fazendo reunião de oportunidade dentro da loja de roupa em Curitiba. Que o povo fala: ah, mas o Curitibano é frio. É frio e tu é lerdo. <laughs> Ele é frio e tu é bocó, que tu não está fazendo o trabalho como tem que fazer. Olha aqui, eu não, eu não sou de fora, foi lá e faço. Seja cara de pau igual eu, vai lá e faz. Entendeu? Na casa dos. Gente, eu vivia na casa do povo em Curitiba. Eu não aguento as pessoas me dizendo que Curitiba não é frio, porque eu vivia na casa do povo. Ia nas lojas, ia na casa, e dava tão certo. Eu faço negócio em BH, gente, eu faço em qualquer lugar do mundo. <laughs> Belo Horizonte ele é desconfiado. Quem faz negócio em BH em Curitiba, faz em qualquer lugar do Brasil. Tá bom? Só para vocês saberem. Agora, qual é o melhor lugar para fazer? Norte e Nordeste. Melhor lugar para você fazer né? Norte e Nordeste. Por quê, Fernanda? Porque o povo lá naturalmente já chama a gente para casa deles. Entendeu? Lá todo mundo chama para casa. Ah, tô fazendo nada vamos lá em casa. Lá, em ca... lá, lá na minha casa é assim, meus irmãos é assim. Então fazendo nada, vamos lá para casa, beber uma, vamos para casa fazer alguma coisa. Então, as pessoas já te chamam para casa delas. Então, é muito fácil. Tá? Então, olha só para a gente fechar aqui, ó. Aumente a retenção dos seus cadastrados. Como? Melhorando seu acompanhamento. Cadastrou uma pessoa nova em até 72 horas, o que você precisa fazer com esse seu novo cadastrado? Gerar resultado nele de produto, de negócio e de venda. Se eu cadastrei uma pessoa em até 72 horas eu gerar esses resultados nela, o que ela vai entender do negócio? Que o negócio funciona. E outra coisa, não se apegue. Trabalhe com quem tem fome agora. Agora, quem tem fome depois, depois. Você cadastrou 10, só um quer fazer? Cadastra mais 10. Foca num um e cadastra mais 10. Descubra a necessidade do seu novo empresário. Ah, você quer fazer o Omnilife para quê? Ah, para pagar uma escola melhor para meu, os meus filhos. Entende? Você... É para o quê? Para trocar de carro? Porque na hora que a pessoa falar esse negócio é difícil, você pergunta aí, já tá pagando a escola nova dos seus filhos? tá tudo certo lá? Já estão na escola matriculado? Não, ainda não, porque esse negócio é difícil. Não, não é difícil, você tem que ter paciência, não é? Então, olha só, ensine a usar os produtos de forma profissional e não economize. O kit que vem no Magnus não é para durar um mês, gente, é para acabar rápido, porque para ela sentir o benefício do produto, use a lista quente dela e classifique. Aquilo que eu fiz ali, ó, isso aqui ó, é uma classificação da lista quente. Se tiver 10 nomes... Gente, eu tive uma empresária com eu cadastrei chamada Renata, que inclusive é essa da foto aqui, ó, que está com esse, com esse café na mão. Essa menina, nós pegamos 10 nomes. Dos 10 nomes que nós fomos, nós vendemos os 4 mil pontos que precisava, com os 10 nomes, tá? Só a Cris aqui comprou mil reais dela de produto. Comprou Kenya Café, Go Life, Star Bien. Nossa, um monte de produto. Homo para o, o, o marido, um monte de produto. Então, com 10 nomes bem classificados, você faz 4 mil pontos. É só você começar aí e trabalhar. Então, olha só aqui. Ensine a usar o produto, classifique a lista e vai para a rua. O que, que você vai fazer tal dia, tal hora? Vamos aí que eu vou mãe, eu te mostrar um negócio. Envolva a sua equipe no sistema, porque se eles não se envolverem, eles não vão entender o que é a visão. Faça chamadas a três. As chamadas a três que eu falei para vocês é de venda, é de negócio. Agora se a pessoa está na mesma cidade, marca um café, encontra com essa pessoa, gente. Não é difícil, tá? Eu quero pular aqui rapidinho para isso aqui que é importante. Quem não tem 40% sabe que a nossa próxima meta sua hoje é fechar o quê? Os 40%. A meta sua é fechar 40%. Para quem, Fernanda? Para você ter o melhor lucro na venda dos produtos. Se você não fechar os seus 40%, você não vai ter um lucro muito bom na venda dos produtos. Você vai ter um lucro, mas não vai ser o top. Qual que é a forma que você tem hoje de fechar os 40%? Aquela forma que você faz só com pontuação pessoal, que é você, na soma, dentro do mês, comprar 4 mil pontos, pode ser 1.500 mil, mas mil fechou 4 mil pontos. Ou você compra no mês 2.000, no outro mil. Ou você compra 3 mil no outro mil, ou você compra 1.000 e três mil. É múltiplos de mil sequenciais, mas você tem que fazer 4.000 mil pontos. Pode ser no mês ou pode ser em dois, mas tem que seguir a sequência, né? Lembrando que o excedente não conta. Se eu fizer 1.500, no outro mês não é só 2.500, porque 500 não é múltiplo de mil. Então, no outro mês, eu tenho que completar três Qual é a outra forma que eu tenho também com pontuação de equipe? Eu vou ensinar essa daqui. Essa daqui é você colocando três pessoas, se cada uma fizer mil pontos com mais mil pontos, eu não estou nem falando você é fazer quatro mil, só para você fazer mil, quanto que você tem? Quatro mil pontos. Alcança os 40% e ainda bate um nível chamado Bronze Supreme, onde você ganha bônus do primeiro nível e do segundo nível, 10% do primeiro, 5% do segundo, porém, por 90 dias, a nossa empresa paga 10% a mais do primeiro e 5% a mais do segundo. Mas o que é legal disso daqui, gente? Que quando você alcança os 40%, seja com pontuação pessoal ou de equipe, no outro mês você concorre ao incentivo de novatos. Se você fechou os 40%, quando você for concorrer a esse incentivo, você tem que trabalhar para ficar no primeiro lugar. Você tem que trabalhar para fazer o maior volume pessoal e de equipe que você puder no mês seguinte. Vocês estão entendendo, gente? Fernanda, como que é isso? Você sabe por que eu ensino você, ao invés de fechar 40% sozinho, já fechar com a equipe? Porque isso facilita muito para você ganhar esse bônus no mês seguinte. Porque você, se você tiver pontuação de equipe, vai ser muito mais fácil de você ficar em primeiro lugar nos volumes. Você compra 3 mil pontos, o um empresário seu vai lá, sua equipe foi lá e somou 5. Você tem 7 mil pontos. Mas se você não tivesse ninguém cadastrado, você fez 3 mil, você só fez 3 mil pontos. Entenderam a diferença? Com quem eu concorro para fechar esses 40%? Com as mesmas pessoas que fecharam 40% no mesmo período que você. Então, você não vai concorrer ao incentivo de novatos com o Brasil inteiro, apenas com aquelas pessoas que fecharam os 40% no mesmo período que você, sendo da mesma região. O Brasil é dividido em três regiões. Por exemplo, Minas concorre em Minas, Rio e São Paulo é uma zona. Entendeu? essa zona aqui, nossa, que a gente concorre. O Sul concorre com uma do Nordeste, é dividida em três. Enfim, você foi lá e fechou no primeiro lugar, ganha R$ 2.500 em dinheiro. O segundo, R$ 2.000. O terceiro, R$ 1.600. O quarto, R$ 1.200. E o quinto, R$ 800. Você que está com dificuldade de ter produto para estoque, você que está precisando de um celular novo para trabalhar, você que precisa investir em material para você trabalhar, entendeu? Esse dinheiro que soma te ajuda. E agora, a nossa empresa, além, para aí, eu vou pular isso aqui. Além de você bater os, o bronze supremo no primeiro mês, ainda no segundo mês, concorrer essa premiação toda que eu falei para vocês. Se no segundo mês você, ao invés, presta atenção, ao invés de você manter só aquele bronze supremo que eu expliquei, porque se você só mantém aquele que eu expliquei, você ganha um bônus extra de R$ 460. Reais. Mas se ao invés de você manter só esse, que é o nível 1, você manter, você pular, na verdade, para o bronze supremo nível 2, que é esse bronze aqui que você tem quatro linhas ativas e no mínimo um bronze premier. O que é o bronze premier? É uma pessoa que tem alguém cadastrado abaixo que fez no mínimo 300 pontos. Você tendo 4 mil pontos de equipe, no mínimo mil pontos pessoais, você sabe quanto que você ganha se você, no segundo mês, você manter essa estrutura aqui, que eu estou com o mouse em cima, né? que é o nível 2... Você ganha R$ 1.380. Nós tivemos. O Anderson está aí? Anderson, se tu estiver aí, fala aí. Oi? Nós tivemos aqui no mês passado uma empresária direta do Anderson, que é a Dulcinec de Sete Lagoas. Ela manteve esse nível bem retrasado. Ela bateu o Bronze supremo no segundo mês, ela bateu esse nível aqui. Olha o que ela ganhou, gente. Ela ficou em primeiro lugar no incentivo de novatos, ganhou 2.500. Ela ficou, ela ganhou o bronze supremo, ganhou 1.380, desse bronze supremo. O cheque dela veio, veio 1.280, fora as vendas pessoais dela de mais de 2 mil pontos. Gente, vocês têm noção do que é isso? Em um mês de trabalho, mais de 4 mil reais, gente. Entendeu? Não é difícil. Imprime isso aqui, bota na parede, lembra o que, que você tem que fazer. E você que está aqui, ensina a sua equipe a trabalhar isso aqui, gente. E aí tem as outras metas, que se no quarto mês, olha aqui, no terceiro, no segundo mês, você bateu esse nível aqui. No terceiro mês, o que, que acontece? Você tem que alcançar o nível prata premier ou superior. No quinto mês, você ainda está como prata premier, mas trabalha para começar a desenvolver novos bronzes supremos abaixo de você. Se no sexto mês ou no quinto mês você bate o prata supreme, que é essa estrutura aqui, você ganha um prêmio de 2.550. cinquenta. Por cada bronze supremo novo que você formou, R$ e Olha isso, gente. E você ainda ganha o incentivo da viagem para o México, o distribuidor e o co distribuidor. Gente, é muita premiação. Que isso aqui está tudo explicado nesses slides aqui. Aonde que eu encontro isso aqui, Fernanda? Lá na área de empresários, chama incentivo empreenda. O novo incentivo empreenda é aquele que você bate o bronze supremo, você segue aquela sequência de manter o bronze supremo, no outro mês você bate o um prata premier, mantém o um prata premier e depois você pula para o um prato supremo. Aí o que, é que você ganha nos seis meses de, de crescimento consolidado? A viagem para o México. Além de todos esses bônus extras que nós falamos aqui. É muita coisa, né? Espera aí, deixa eu destacar aqui no vídeo. É muita informação. Mas... Espera gente. Que eu botar essa pessoa aqui no chão mas é isso gente é muita informação mas são informações que se vocês trabalharem é, vocês terão pessoas da equipe de vocês ganhando essas premiações ganhando esses incentivos né eu, eu dei dicas aqui daquele que não tem dinheiro quer começar um negócio compra um kit facial completo começa fazendo experiência aceitou se você não pode fazer experiência deixa na casa dele pede para ele fazer pega no outro dia. Quais são os produtos mais fáceis para vocês trabalharem em vendas? Magnus, Kennedy, bem Café. Não precisa entupir com um monte de produtos. Se vocês comprarem esses e começar a girar esse, vocês já vão ter resultado. Hoje a empresa tem a opção de parcelamento no cartão de crédito. Tem uma taxa? Tem uma taxa lá para parcelar. Mas para quem tem dificuldade, é melhor você comprar e parcelar porque você não tem produto para trabalhar. Às vezes você não tem cartão, mas tem alguém que empresta, um irmão que ajuda, não é assim? E por aí vai. E começa. Começa a ir agir. Eu lembro como se fosse hoje uma vez que eu cadastrei uma empresária que ela não tinha nem o dinheiro do kit. mês seguinte ela estava batendo o primeiro mês de qualificação dela para uma viagem para ir para o México. Cinco meses ela estava lá no México com todos os gastos pagos. Ela não tinha o dinheiro do kit. Não ter dinheiro, tudo bem. O que você não pode ter é preguiça. E ficar pô, esperando uma venda reativa. Eu falei para vocês, a nossa venda não é reativa, ela é proativa. É a proatividade de contactar, de buscar, de falar com pessoas. E vou dizer, isso aqui é uma energia, gente. Quando você entra nessa energia de contactar, de falar com pessoas, de apresentar projeto, de vender produto, essa energia é gostosa. Você cria um, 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 sabe? Um, uma força tão forte dentro de você, que você começa a ter crescimento no seu trabalho. Você tem altos e baixos aqui. Todo mundo tem altos e baixos, mas você não pode permitir que os baixos movam a sua vida. Entendeu? É muito. O OmniLife é muito simples de trabalhar. É muito simples. Apresentar um projeto é muito simples. O kit é só R$ reais. Não é difícil cadastrar, mas pode... vocês têm que lembrar que não é só vender mochila. Você não é vendedor de mochila. A gente tem que vender uma oportunidade das pessoas trabalharem e ganhar dinheiro. É isso, ganhar viagem, ter o dinheiro para fazer o que ela quiser, ter uma liberdade financeira, construir algo, cara. Esse país nosso tá difícil aí esses dias, viu? E se a gente não movimentar para a gente fazer o nosso dinheiro, o nosso negócio é, cara, você tem que fazer por você. Governo nenhum vai fazer por você aquilo que você pode fazer. Entenderam? Governo nenhum vai fazer pela gente. Aquilo que a gente deve fazer. Sair de casa e trabalhar. É isso que nós precisamos fazer. No mais, é isso, viu? Próxima segunda-feira, anote na agenda de vocês aí. Treinamento de Seitu. E nesse treinamento de Seitu, nós vamos lançar a nossa próxima maratona Seitu. Ok? Então, não perca a oportunidade. Convide os seus empresários para estar junto com a gente nesse treinamento de Vamos dar algumas dicas aí sobre produto, sobre negócio, para você impulsionar ainda mais o seu trabalho. Então, se organiza para você estar no próximo treinamento com a gente às 20 horas. Tá bem? Gente, tem alguma pergunta que vocês queiram fazer sobre o treinamento de hoje? Cadê o povo lá do, do YouTube? Tem alguma pergunta? Aqui do Zoom também, tem alguma dúvida? Hum, se não tem dúvida, é porque eu expliquei muito bem, não é? Não? <laughs> Modesta ela, né? Ô senhor. Pois é, Cleide, bora comprar o kit completo aí, viu? Bora logo, bora logo, bora, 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 compra logo, compra logo. Olha aqui, eu tenho todinho aqui, ó. Para o, o, os cremes que estão aqui. Isso aqui é só de demonstração. Bora logo, bora logo. Tem alguma dúvida, gente? Então, no mais, é isso. Amanhã, 19h30. Oh, 19 amanhã, 20 horas, tem reunião de oportunidade comigo, tá? Nós vamos fazer reunião de oportunidade ao vivo. Quinta-feira tem reunião de oportunidade também. E próximo sábado tem reunião online. Mas para quem é presencial, vá na presencial. Tá então, joia, gente? Na próxima segunda, o que, é que nós temos? Treinamento Seitu para lançamento da nossa próxima maratona. No mais é isso, gente. Um beijo para vocês. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.